Boa noite, meninas e meninos também, tudo bom? Sejam todos bem-vindos a mais um De Frente com Blogueirinha. A ah, gente, hoje eu tô tão feliz, né? Porque hoje tem um amigo meu aqui. Eu vou receber um TikTok que dizem que inventou o passinho do reverse. Um dos dançarinos mais famosos do Brasil, Juliano Flores. Obrigada por ter vindo! <laughs> Obrigado, você. Eu tô muito feliz. De Ai, sério. Você tava bem nervoso antes, né? Toda vez que a gente se via, ele perguntava, né? Como que ia ser. Gente, não tem como saber como vai ser. Mas é que você intimida muito. Por muito. quê? Hum, por tá, você tem a medo? A bota. Ah, minha bota ortopédica. Gente, se você me chutar, me de chutar. um acidente brutal que fizeram comigo. Desculpa. Né? Acho bem chato já começar é, a gente nesse clima. Já meio mal. Né? Desculpa, já começamos mal. que não aconteceu? E eu queria saber de você se é verdade que você é o criador do passinho do reverse. Não. Nossa sério? A única coisa? Não fui eu que criei. Ah não? Tipo assim eu fiz um dia e aí o vídeo ficou muito famoso ou é que tem vários re reverse, reverses. Sei lá, eu falo reverse porque é. eu falo inglês, né? Tipo mas... tem vários, tem vários. O reverse é o ato de você ir e voltar, como se fosse você tipo botar sei, um efeito. É sim. o efeito que tinha, já existia esse efeito já. E ah, aí... É um efeito do TikTok? Não, é o um efeito de aplicativo de edição, tipo de sim, música. Sim, sim, sei, sei. E aí um dia eu fiz esse giro, só que eu giro assim mesmo, tipo a minha cabeça geralmente vai, vai por é, último. pra quê? É Pra. <laughs> pra quê que você gira assim? Não, é o meu jeito de girar. Eu giro assim mesmo. Por quê? Porque eu acho que eu sou meio leve dançando. Como é que faz? Pra girar? Isso, sentado. Pra Sim. girar sentado. Não tem como, porque a base é o pé, pra girar. Então, mas aí, se eu tô te falando, né? Pra girar sentado, como que seria? Aí não ia ter como mesmo. Ah, que chato. É, tá... tá que grande passinho. Começou facinho. bem ruim, né? Desculpa. Como é, que, como é que você começou a sua carreira? Então, eu tava na pandemia... E aí minha mãe falou, tipo assim, mano, você é um vagabundo. Aí tu saiu de casa na pandemia. Não. Ah, não? Não, eu continuei sendo vagabundo, mas eu comecei a gravar uns vídeos também. E aí deu certo. Tipo assim, ela falou, mano, tá cheio de menino aí aparecendo, dançando, cheio de menina e menina aparecendo, dançando. Você poderia fazer também. Você, você não, dança não dançava sete... antes? Já dançava há oito anos, já. Então sua carreira não começou agora, né? Na pandemia. Ah, você tava falando da minha carreira exclusivamente de dança. Achei que você estava falando da internet, desculpa. Não, a carreira em si sua, tipo, você acha que é mais internet do que dança? Não. Não, sim, sim, né? Você se acha mais influencer digital do que dançarino? Ah, é, o meu nicho é dança, então é a mesma coisa, né? Tipo, não. Não? Eu acho que hoje eu sou mais influencer do que dançarino, né? Porque, querendo ou não, eu danço TikTok, né? Sim. Eu continuo fazendo aulas de dança, continuo participando de eventos de dança, continuo. A dança está dentro de mim. Mas o TikTok, apesar de eu estar dançando, é outra coisa, né? É mais... Se um dia alguém te falasse assim, te dou 100 milhões se você parasse de dançar ou se você parasse de ser influencer digital, o que você iria preferir? Eu ia continuar dançando, não ia parar. Mentira. Não ia parar nunca. É <laughs> a única coisa que eu sei fazer. 100 milhões. Não ia parar. Você não ia parar de dançar, você ia parar de ser influencer digital. Dá pra fazer 100 milhões dançando um dia? Ah, dá? Como? Não com Dançando. Eu <laughs> não ganho isso, nem perto disso. Você nem... não ganha? Não. Ah, tá. Tá. Eu ganho bem, mas não perto disso. Sim, <laughs> sim. E aí tá, você começou com um, 8 anos de idade a dançar? Não, eu, eu faço anos <coughs> que eu danço. Eu danço desde os 11. Aí você fa... é, começou dançando o quê? Eu comecei dançando é, dança de rua, hip hop mesmo. Danças urbanas. Uhum. <laughs> hip você hop? Sabe... É hip hop. Não, eu sei, eu já fiz também dança de rua. É? Você uhum. já fez vezes? tá tirando? Não, eu já fui pra aula fazer. Ah, o, que, tá. o que classifica que eu já fiz, entendeu? E por que você parou? <laughs> porque eu fiquei envergonhada de dançar ali na frente de todo mundo. Por quê? Ah, dá vergonha se você vê um monte de gente em um grupo. Não, porque eu não sei a sua dança de rua. Onde eu morava, dança de rua era na rua. Entendeu? Hum, não. E aí, era todo mundo do bairro que dançava. Hum. Então, era muita gente que dançava na rua. Então, eu ficava com vergonha, porque eu que não sabia dançar, se eu começasse a dançar ali, ia ser o assunto do bairro. Eu não queria. E você lembra da coreografia? Não. Não? Não. Eu ia pedir pra você fazer, porque eu fiquei bem curioso de ver você dançando. A gente nunca dançou junto, inclusive. Não, nem vamos. Não vamos? Não. Tudo, tudo bem. Mas ia ser bem legal? Ah, seria, né? Seria. Legal. É ah, e aí, você começou com oito anos… Não, é… Oito anos atrás… <laughs> e aí, tipo assim, eu era muito ruim. Tipo, muito ruim mesmo. Fiquei com medo de você falar que eu continuo ruim. Aí, eu meio que travei. Não, trave. tá vendo? Você já espera uma coisa de é... mim que eu não vou ser o que você espera. Tá bom, você não é você. enigmática, você… Você é Só essa menina que não é o que os outros… <laughs> os outros pensam que eu sou, eu sou super diferente. É? Você é muito diferente? Por que você é diferente? Eu sou diferente do que você pensa que eu sou. Mas eu penso que você é incrível. Não, então você é super incrível. Entendi, tudo bem. E aí, há oito anos atrás, quando você começou sem saber dançar nada, como é que você aprendeu? Com o tempo, ou já no primeiro dia já foi? Não, eu, eu não tenho talento pra dança. Tipo assim. Eu acho que tem a pessoa que tem talento e tem a pessoa que se dedica muito para qualquer área Sim. da vida, né? Eu não tenho talento para dança. Nada, zero. Então, tipo, eu até danço um pouquinho diferente que as outras pessoas porque eu não tenho a base da dança. Porque eu não peguei isso na época que eu tinha que pegar, entendeu? Na época que eu tinha que pegar a base da dança, eu tava errando. E aí eu danço, tipo, esse, essa parada do giro, por exemplo, todo mundo gira assim. E eu giro assim. E <laughs> entendeu? por que, que você acha que você não pegou a época? que Você começou tarde já? Não, eu, eu só realmente, tipo, eu era muito desengolçado. Não tinha coordenação motora para dançar. E é o mínimo, né? Se quer dançar, você vai ter que aprender a coreografia. Eu não conseguia aprender a coreografia. E toda aula eu saía chorando. Eu saía toda aula, tipo, ficava muito triste. Porque eu queria muito aprender. Porque eu sabia fazer quase tudo que eu tentava fazer. Tipo, eu, eu já tinha feito basquete, futebol, handebol, judô, guitarra, violão. Tipo, eu já tinha feito muitas coisas fora da escola, né? Porque eu ainda estava na escola. E quando eu comecei a dançar, eu não conseguia. Aí isso me pegou muito. Por isso que eu comecei a gostar tanto, eu acho. Por não conseguir fazer. E quem falou para você ir dançar? dança de rua... Mano, era, já tava tendo uma, uma gincana no meu colégio e quem ganhasse uhum. ia ganhar um, uma viagem pra um parque aquático. Aí eu falei, eu quero muito ir, porque eu nunca tinha ido pra um parque aquático. E aí, nisso, todos os meninos foram obrigados a dançar. E naquela época, tipo, todo mundo era envergonhado e todo mundo não, não sabia o que fazer, mas tinha três meninos que dançavam muito bem. Tipo, eles tinham talento para isso já. Eles nunca fizeram aula de dança. Só e você um que tava fazia. ali? Não. Ah, que não tava nos três. Bem longe. Tava bem atrás, eu tava na última fila. Sim. Do... De todos os meninos. Eu era uhum. muito ruim. É sério, eu vou te mostrar um vídeo um dia. Era Mas muito assim, ruim. então, isso foi o que te incentivou a dançar. Essa é. gincana. É, porque aí é, a nossa coreografia ficou muito legal por causa deles, por causa desses três meninos. E eu falei, mano, tá todo mundo gostando da coreografia gostando deles fazendo. E todo mundo deu uma atenção para eles por causa disso. Eu queria essa atenção. Ah, para os meninos, não para você. Não. É, aí você mim. queria a atenção, sim. Ah, eu queria que, ela fala, que falassem que eu, dançasse, que eu dançava bem. Eu sempre, tipo, eu sempre dancei. Por mais que eu comecei a dançar bem, comecei a treinar a dança com 11, eu danço desde que eu nasci. Tipo, tem vídeo meu com 3 anos, tipo, sim. rebolando a cintura. Tipo, um negócio muito feio, assim. Mas, tipo, eu já era meio desengolçado com a música, de alguma forma. Tipo, eu já gostava de sentir a música, sabe? E aí, quando, quando a gente ganhou essa gincana, a gente ganhou a gincana, eu falei, mano, vou começar a fazer aula. E aí eu comecei e demorou três anos pra ficar bom. Três anos pra ficar bom. E era tipo. Era uma escola de dança? Era o quê? Uhum. Era uma escola que ficava dentro de uma academia. Era uma escola muito pequena no começo, quando uhum. eu comecei, mas depois ela foi crescendo. Por conta de você, a escola cresceu. Não. <laughs> ah, não? Não, não cresceu por causa de mim. Era escola pública ou particular? Não, era escola de dança mesmo. Não, isso sim, sim, mas era privada. Ah, tá. Ou... <laughs> era. Era particular. Era particular. Uhum. ah Sim. Então, sim, graças a você também, a escola foi crescendo. Ah, hoje já tá maior, né? <laughs> é, né? já tá é, maior. o menino do TikTok fez aula ali. Então, se eu fizer ela ali, eu vou aprender a dançar. Nossa, deve ter um, assim. um, uma foto enorme sua lá e você nem sabe. Não tem. Olha aqui a escola que o, tic, o Juliano, do TikTok, aprendeu a dançar. Não, não. Como não que tem. você sabe que não tem? Porque eu vou lá ainda. É na minha cidade. Ah, é? Uhum. Ah, tá, gente. Eu criticando aqui. Ah, você ainda vai na escola? De vez em quando ali. De vez Faz em quando, uma... por quê? É. Não, porque é longe, né? É tipo muito longe mesmo. É Chapecó. Hum. Eu sou de Chapecó. Chapecó, lógico, lá. Santa Catarina, né? É, você Sim, não chama a Santa Catarina. onde eu era, né? Claro que eu sei. Você sabe? De região oeste de Santa Catarina, né, gente? Mas eu tava mentindo, que não... eu não sou de Chapecó. Ah, não? Eu sou de Los Angeles. <laughs> é sério, né? Você é de Los Angeles? Uhum. Não, porque você não tem nem é... é né? Esqueci, eu não tenho visto. O visto. visto. É. Né? é. Que inclusive, gente, vou usar aqui em primeira mão pra vocês, ah, acabei de tirar o meu visto, tá? Então tô muito feliz e quero contar pra todo mundo que sim, tirei meu visto e sim, vou pros Estados Unidos. Parabéns. Obrigada. Tomara que você seja muito feliz lá nos Estados Unidos. Ah, eu vou, vou mor... Não, não vou falar isso, né? <risos> <risos> acabei de tirar, já pensou? <laughs> Ah, eu acho não, que não acha que eu vou ficar eu ilegal eu lá, expliquei. eu não quero que. <laughs> não, eu vou curtir muito lá, vou passar muitas férias lá sim. Nossa, meu sonho. De verdade. E quem te incentivou a postar vídeos dançando? A minha mãe mesmo. Ah, eu já perguntei? Não, mas é porque eu meio que falei algo parecido mas a minha uhum. mãe ela, ela tipo ela falava mano você não mostra seu talento para as pessoas porque eu não postava nem no... eu já tinha 800 seguidores no Instagram eu não postava nem no Instagram tipo os meus amigos tinha muitos que não sabiam que eu dançava. não sabiam só quando eu comecei a postar TikTok que eu comecei a postar coisas no Instagram não tinha nenhuma publicação no meu Instagram fazer aula escondido dos seus amigos não mas eu não tipo oito anos tipo, quase oito anos fazendo aula escondido dos seus amigos não meus amigos de verdade ali, os que estavam ali, tipo assim, que, que me conheciam mesmo, sabiam, mas tipo, ah, o meu colega não sabia, tá ligado? Você tinha vergonha? Tinha. Por quê? Porque eu era muito ruim e porque a galera falava muita merda. Uhum. Tipo assim, um dia um primo meu chegou e falou, ah, por que que você dança? Eu falei, porque eu gosto. Aí ele falou, que viadinho. Eu falei, <laughs> Nossa, é muito triste mesmo. É muito triste, né? E Essa... por que que você dança? <laughs> Porque eu amo dançar, eu me sinto bem. Eu acho que tira toda a minha ansiedade quando eu danço. Sério? Uhum. Tipo, eu esqueço do mundo. Você tá ansioso agora? Um pouquinho, mas Dança eu vou Dança aí pra gente ver, então. <laughs> Quer dançar? Dança aí, então. <laughs> Conhece essa? Essa você sabe. Ah, é claro. Óbvio, né? E aí, você começou a postar onde? No YouTube, né? Não, no TikTok mesmo. Ah, no TikTok? E aí, meu primeiro vídeo não foi dançando, na verdade. Foi... Falando nada com nada, era tipo um vídeo o de quê? humor. Mas se você ah, ver, você não fazer vai humor? rir. <laughs> queria. Aí eu descobri de um jeito bem ruim que não era, né? humor. Você queria fazer humor por quê? Não, é porque eu, eu tinha vergonha de aparecer dançando. Por mais que minha mãe falasse, mano, vai e dança, porque você é muito bom nisso. E o que, que você falava nesse vídeo que realmente não chegou até a mim? Mas ele estourou, sabia? Estourou? Na uhum. época? Uhum. Pegou um milhão de visualizações no meu primeiro vídeo, você acredita? Nossa, e você não tinha seguidor nenhum? Zero. Eu não falei pra ninguém que eu tinha criado TikTok. Aí no outro dia, tipo, aí eu falei, tá mão, mãe, para de falar aí, eu vou gravar o vídeo. Aí eu fui lá, gravei o vídeo, porque ela tava me enchendo o saco pra mim gravar. E graças a Deus, ela salvou a minha vida inteira, né? Porque eu tava no segundo ano de ensino médio e eu não sabia o que eu ia fazer. Todos os meus amigos já sabiam, tipo, ah, você médico, você engenheiro. Muitos e deles não são médicos e engenheiros hoje em dia. Olha que doido. O okay, que? Eles são o quê? Não, muitos falavam, ah, eu quero ser médico, eu quero ser engenheiro. E a maioria deles nem seguiu o caminho que eles falavam que ia ser. Eu eles acabei de perceber. São o isso. Eu já tem filho? Entrevistadores. <laughs> Então eles são ótimos. É, estão muito bem. Sim, eles estão ótimos. Por que, que eu fui entrar nesse buraco, eles né? Eles são maravilhosos. Eles. eles estão super bem. Sim, muito bem. Não, sério, o que seus amigos fazem hoje? Mano, tem vários que ainda não fazem nada, na verdade. Sério? Mas eles vão descobrir, eu tenho certeza que eles vão. Eu acho que ainda é um processo. são seus amigos? Sim, sim. Uhum. Eu acho que os meus melhores amigos ainda são da minha cidade. Porque... Ai, por quê? Ah, porque esse meio tem muitas pessoas como você, né? Tipo. Aham. Uhum. Cobrinha. Ah, cobra, você acha que. Tô brincando. Tô, que brincando, tô, brincando tô brincando, mas é incrível. Nossa, vocês estão falando que seus amigos são cobras? Não, os, a galera de São Paulo é bem complicada mesmo. Por quê? Porque tem gente que tá do seu lado falando que gosta de você, e aí você vira a cara e a pessoa tá falando mal de você. Você já descobriu alguém assim, tipo de influencer digital, que já, já, já falou mal de você por trás? Não precisa falar nomes, tá? Já descobriu? Já. já. E por que, que vocês acham que você acha que eles são iguais a mim? Não, você é diferente de todas as outras. Você não tinha falado? <laughs> é, não, eu tô perguntando para você, por que você acha? Você já me viu falar de você por trás? Não. Você já me viu falar de você? Agora. Você tá falando de mim agora? Você já me viu falar de alguém? Já. Famoso. Posso falar o que você falou? Pode falar. Não. O quê? Pode falar? <laughs> eu falei. Quando? Tô brincando. Não, não falei. Não, não Nossa, falou. às vezes né? eu dei uma. <laughs> não, é... <laughs> Porque eu, eu solto o bagulho, tipo assim, mano. Muito horroroso assim. Não, vocês. mas você já viu já pra você falar que o meio aqui em São Paulo é. Não, mas é diferente. Por que, que tu é não volta pra tua terra? Não, porque aqui é chave. Por mais que tenha essas pessoas, tem muita gente legal que nem você também. Sim, sim. E antes eu falei que, eu, que você era venenosa e agora eu falei que eu gosto de você. Sim, porque eu já tô mudando sua opinião sobre mim, tá, tá. vendo? Tá. O seu carisma me contagia muito. E você tá se contradizendo. Sim, eu sou hipócrita. Caralho, Ai, ah, é todo é um Peraí, você tá super mal. Toma um gole d'água, tá, tá? Toma um gole d'água, respira. Se quiser dançar, fica à vontade. Imagina A se eu paro, tu me mandou Vai dar uma dançada que eu preciso encostar meio. Dá licença, meio... gente. Dá um pouquinho de licença que agora eu vou dançar um pouquinho pra se estressar. Vai, corta aí. Pode, pode dançar. Tá na câmera aberta, pode dançar. É pra dançar? Pra, mesmo? Você, ficar, não, é pra você ficar relaxado. Não, você ficar não, não. E aí, você já foi até pra Europa dançar, né? Isso não antes já, de ser famoso, né? Já, já. Antes de ficar famoso? Uhum. Foi em 2019. E eu conheci o meu ídolo. Tipo, ele é o meu Justin Bieber. Tipo, Quem? É o Shen Liu. Ninguém conhece. Mas eu conheço. No Brasil, nós conhecemos o Fly. Quem? <laughs> Fly? O Fly. Dançando no Fly. Quem que é Fly? You Can Dance, da Xuxa. Não ah, lembra. tá, entendi. É, existe mesmo essa pessoa? Ué, tu não conhece o Fly? Não. Eu achei que você Caralho, tinha falado antes. Planeta no meu nome Xuxa, é errado. tu não conhece? Não. Eu sou muito novo, eu tenho 19. Ué, Planeta Xuxa nessa época bombava. Ah, mas você é mais velho que eu, né? Por tu isso que conhece você não conhece. o Fly? Não. Por isso que tu dança mal, porque tu não conhece o Fly, eu sou fã do Fly. Mas eu danço mal? Tá. Mexa essa cabeça aqui, Chuchu Cão. Entendi, porque você não continua a fazer aula de dança, né? <laughs> Tu não agora. conhece mesmo o Fly no caldeirão do Hulk? Uou! Uou! Nossa! Pensei que tu tinha referências Fly. Se tu soubesse do Fly, procura eu só. Tu ia ser melhor na dança, eu ia ser muito melhor. Oh, tu ia ver. Eu acho que eu senti tudo até pra você ser o Fly. É? Eu vou, eu vou chegar em casa, a primeira coisa que eu vou fazer hoje é assistir o Fly, então. Daqui a, Ele a é pouco. Ele é incrível. Eu... Incrível incrível, de verdade. Ele é incrível mesmo, um dançarino incrível. Eu ia atrás. Tá? Só verdade. que daqui a pouco a Anitta vai se irritar com você, <laughs> corta o teu cabelo e te põe pra dançar igual o pai, a Xuxa colocava o Fly pra dançar. Ai, mas tá? eu, eu ah. tenho medo dela se irritando, tá? São duas pessoas que me intimidam, você e ela. Ah, é? é. A gente tem o gênio parecido, né? É. Tem por um isso pouquinho. que a gente briga muito, eu e a Anitta. Uhum. E Sabia? por isso que você é muito famosa também, né? Porque eu Qual brigo? signo você é mesmo? Capricórnio. Ah, não tem nada Qual a ver. Qual signo você é? Gêmeos. É meu ascendente é Gêmeos? É? Uhum. Mas você é gêmeos que... com Gêmeos, né? Como você sabe que eu sou Gêmeos com Gêmeos? Porque eu fiz toda uma pesquisa sobre você, Achei óbvio. A zica, tá? Inclusive eu li Selma Pastral. uma Ah, é. tá, não, você não, não leu. Não, eu li Selma, Selma. Pastral. uma Leu? Uh -huh. Então qual que é meu outro, é a Lua, que falam, né? Touro. Uh -uh. Então você viu errado. Tá. <laughs> não, mas agora é sério. Se vo... Nossa, eu me perdi, aí você me fez um pensar. Você falando do Fly. Depois do Fly. Se eu tinha algum dançarino que, no que, que me, inspirava. me inspirava. Que? É o Xian Liu, o dançarino que me inspira. <coughs> Sim. Ele foi quem me ensinou a dançar. Mais do que meu professor, talvez. Meu professor me ensinou muito, mas ele, tipo... O Xian Liu só... Você ficou quanto tempo na Europa? Eu fiquei 14 dias. Ah, o Xian Liu que te ensinou. Não nessa época, eu já fui... Ap... Já sabendo dançar, já. Mas, uh -huh. tipo assim, eu era apaixonado nos vídeos de dança que aconteciam nos Estados Unidos. Por isso que eu quero muito ir pra lá. E por isso que eu fico muito triste quando meu visto é negado pela terceira vez, porque eu quero muito pra lá, muito. Tu foi na época que ele foi. O Xan Liu? Isso. Sim. Eu fui pra ver ele. Ah, tu foi pra ver ele? Tu não uhum. foi pra dançar? Não, fui pra dançar com ele. Uhum. Não aconteceu. Ah. <laughs> okay. Mas eu conheci ele, sabia? Foi muito chave. Muito chave. É? Chorei, não conseguia falar nada, tô que nem agora. Ele falava comigo. Imagino. Aí, aí ele falou: quanto tempo você dança? Eu, e essa foi a minha única troca com ele, mas foi muito incrível. Porque você não fala inglês? Eu falo um pouquinho. Uh -huh. Mas, tipo, numa entrevista, assim, eu não conseguiria falar. Mas a tipo, tô... dar oi, né? É, pra ele. É, tipo, quando eu tô, tipo, bêbado, eu consigo falar muito bem inglês. <laughs> e aí eu não fico pensando no que eu vou falar. Ah, é verdade. Nossa, pior que é verdade, é. Sim. Sim? Você fala bem inglês? Não, bêbado. Eu eu já falo bem já. Fala inglês, então? Eu não. Tá. Qual foi a primeira vez que viralizou um vídeo seu? Foi o meu primeiro vídeo mesmo. Ah, o primeiro vídeo já foi viral. Uhum. Você considera um milhão viral, eu não considero. Ah, tá. Né? <laughs> ah, eu considero, acho um milhão muito, você acha um milhão pouco? Quantos seguidores você tem no Instagram? Você não vem não, que respeita a minha história que eu vim primeiro que você. E se hoje você faz o que você faz ou se você fala o que você faz é porque vieram outras pessoas antes de você. O Fly. Fe... <laughs> Exatamente. O Fly fez. Então eu mesmo tenho que eu devo muito pro Fly. Você deve pro Fly? Não, mentira, não devo nada pro Fly. Ah, tá. Mas aí você foi e fez a coreografia de Que Rabão, da Anitta. Fiz. Né? Uhum. Você fez por Púlia, Livre de Espontânea à Vontade? Você nem conhecia? Foi por causa disso que eu conheci ela, a gente acabou vendo Aham. É? Uhum. Tipo assim, eu tava um dia tranquilo, assim, e aí ela tinha lançado o álbum, e eu sem querer acabei vendo no YouTube, porque tipo, o álbum tinha acabado de lançar. Eu entrei no YouTube e ela lançou o álbum. Aí eu escutei todas as músicas e eu falei, tá, eu vou aproveitar que acabou de lançar e vou criar alguma trend pro TikTok que ninguém ainda fez, né? Porque se acabou de lançar o um álbum, alguma música vai estourar. Uhum. E essa música do Quirrabão com o Kevin e Chris foi a que eu falei, mano. Foi a única que, tipo, eu vi eu, é que eu olhei pra todo mundo na sala, tinha várias pessoas na minha casa. E tava todo mundo dançando na hora que ele começou a cantar. Ah, tu tava em casa. Porque geralmente. Os seus pais estavam dançando? Não, não, era em casa, aqui em São Paulo. Hoje em ah, dia. Ah, tá, sim. Uhum. E aí, tipo, eu fiquei notando. Em que, porque quando você escuta a música pela primeira vez, você geralmente não gosta muito. Qualquer música. Por mais que você ame a música hoje em dia, né? Você não tem essa brisa? Tipo. Com a Janita, se... não. A Janita eu já, eu já gosto de primeira. Você tá falando sério? Eu tô. Todas. Mas Toda você já Janita. vicia, você não, já gosta. Não, mas é sobre você, não fica devolvendo tá. a pergunta, não? Desculpa, dá muita você vontade. feio. Sim, é feio. Tá? Falta de educação, né? É. Mas aí, você fazendo as é, eu fazendo as perguntas pra você, você não gostou de primeira da música da Anitta? Então, aí. Não, não eu gostei de, de todas as músicas da uhum. Anitta, de primeira, mas eu tô. Mas não foi, tipo, não tinha entrado na minha cabeça ainda, mas essa parte dele entrou na cabeça de todo mundo, tava todo mundo dançando já. E eu falei, então é essa parte que eu vou fazer. Aí eu fui no banheiro, em 15 minutos eu criei a coreografia, gravei no banheiro mesmo e postei. E aí, tipo, um. Uma semana depois, ela me mandou uma mensagem no direct. Assim, falou tipo assim: Oi, tudo bem? Era um, tipo. Um... Uma semana depois já tava com quantas visualizações? Milhares. Mano, essa trend, ela pegou, tipo, 400 mil vídeos. Tipo, é Caramba, muita coisa. Caramba, nossa. Tipo, muita coisa Saiu mesmo. do Brasil, tipo, tinha gente da Europa fazendo, e pra, uhum. tipo, Portugal e tal. Tem muita gente de Portugal que, que assiste você, você sabia disso? O quê? Tem muita gente de Portugal eu que sei. assiste você. Não só de Portugal, mas na Europa inteira, porque eu, eu morei lá, né? Você é interessante. Então, muita gente me conhece. É, eu morei lá. Na Europa? É. Ah, até o ano passado, eu morei lá. É sério, eu não tô brincando, né? É mesmo? Nossa, sabe nada de mim é mesmo. né? É tudo que você fala é engraçado. Não, hoje. mas eu morei lá. Tá correto? Sério. Fim show lá, me apresentei, dancei. Não, você foi dançar. Não do teu jeito, mas eu dancei lá. Como é o meu jeito? Quê? Como, meu, como é eu o meu Eu viajei jeito? a Europa inteira lá. Não, mas como é o meu jeito? É bom? Não, é, porque você dança bem. Eu já não, Mas né? Mas você tinha falado que eu danço mal? Que o Fly dançava melhor que eu? Não, você dança. <laughs> o Fly é Fly, não se compare. Vou, é, com o Fly. vou deixar o Fly pra lá, que é, eu deixa Eu deixo tô... o Fly pra lá, porque. Ele Agora não eu fiquei vai muito curioso pra saber quem ele é, meu Deus do céu. Você seu. vai ver depois, tá? O tá. Fly é o Fly. <laughs> Mas aí... é o Fly, tá? <laughs> Ela me mandou uma mensagem, tipo assim. Ela falou, tipo, oi, tudo bem? Sete horas da noite. Hoje eu vou fazer aniversário na minha casa, se você quiser vir tá convidado, só que eu moro em São Paulo. eu falei, mano, eu não vou perder a chance de conhecer a Anitta, né? Quando ah, que ela vai me chamar sim. de novo pra ir na casa dela? Ela ficou muito feliz com o vídeo, tipo, ela achou muito da hora a trend, e ela… Mas na mensagem ela não falou, tipo, do vídeo, ela só chamou pra ir na casa dela. Eu acho que ela já tinha. Ela já tinha feito a dança no TikTok dela, com uns gringos que são bem famosos no TikTok dançando. E ela tava. É ela, tá... ela mora nos Estados Unidos agora, né? Então ela tava com eles, fez o vídeo, e aí eu duetei e nisso ela começou a me seguir, mas a gente nunca trocou ideia. Aí uhum. ela me chama e falou: Viu? Duetei. É, aí eu vou, fa vou, <laughs> vou fazer um aniversário na minha casa. Sim. Se você quiser colar, você tá super convidado. Mas, mano, eu não sabia ninguém que ia ir. Tipo, eu, não, eu fiquei com medo, né? Tipo, pô, tô indo na casa da Anitta. Tipo assim. É, não sabe ninguém que vai? Tu foi sozinho ou foi com ET? Aí eu mandei mensagem pra Vanessa e falei, Vanessa, você tá sabendo de uma festa de, de Anitta? Ela falou assim: sì, ela me convidou, mas eu não vou ir porque eu não sabia que ni ninguém que ia ir. Aí eu falei, hã? Vamos junto. Aí a gente comprou a passagem e foi. E aí quando eu conheci ela, tipo, ela foi. Incrível comigo, tipo assim, ela me deixou com a autoestima muito mais alta do que era na época. Sério? O uhum. que, que ela te falou? Ela falou que a minha energia era muito da hora dançando, que eu passava a ser uma pessoa muito leve e, e legal. E aí acho que é por isso que a gente é amigo hoje, porque a gente é muito essa energia, assim, Mas sabe? eu vou te falar uma coisa: ela, sabe, ela não sabe ter o signo nem ter o ascendente, né? É, porque quando as pessoas sabem, não é da hora, né? Então, não, mas é mesmo. Lá, enquanto eu estava morando na Europa, que você não estava nem sabendo disso, né? Eu encontrei ela, fui num show dela lá, e a gente até teve uma discussão, porque ela disse que. Enfim, ela estava falando, né? Que com 30 anos a pessoa não vira o. o... <coughs> não vira o ascendente eu falo vira assim que não sei o quê enfim coisa briga nossa briga de mulher você não sabe mesmo tá e aí foi e teve um momento que ela falou que não se pode confiar em pessoas que têm muitos gêmeos no mapa astral por quê porque são pessoas que têm tendência a ser duas caras falam mas é uma interpretação errada Bom, não sei se ela tava falando de você, se ela era um desabafo e tal, não sei mesmo. <laughs> Mas ela não me conhecia. Né? Na época? Ano é. passado ela não te conhecia? Você não sabe? Ah, foi ano passado? Mas é só algo que ela me falou, entendeu? Então, enfim falam que gêmeos é falso, né? Mas eu acho que eu, eu interpreto de outra maneira. Eu acho que gêmeos, ele... É falso. Não. Não é falso. Eu te que juro que, que eu interpreta? sou muito honesto. Muito verdadeiro. <laughs> calma. Gente, calma. Ai, vai dançar, sério. Você tá demais, Ai, hein? eu tô muito estressado. <laughs> Mano, tipo assim... Eu acho que Gêmeos ele, ele se adapta ao ambiente que ele tá. Então, tipo assim, eu tô num rolê que as pessoas são mais. Blé, eu sou mais. Blé. Aí eu tô no rolê que as pessoas são mais suave, eu fico mais suave. Sim. Mas não necessariamente eu tô mentindo, tá ligado? Tu vai muito de acordo com a pessoa que você tá, né? Você é, não tem bem. Mas é automático. Personalidade própria. Você é falso. Se eu soubesse, não vinha. <laughs> Nossa! Nossa, agora eu fiquei com uma crise existencial muito grande dentro de mim. E se, e, for, e se for isso, né? Verdade. Não, não é verdade. Eu tenho uma personalidade da hora. Mas, tipo assim, quando, quando eu vou pros lugares, me, parece que meu cérebro automaticamente já, já entende como é e me faz eu agir de certas maneiras, tá ligado? Tá, mas você, aí você fez a coreografia, né? De, é, uhum. de que Rabão, da uhum. Anitta, ela não te pagou nada. Não. Ela me xingou, inclusive, porque eu não recebi. É, que machucou quando... por isso mesmo? Não, você não recebeu. Não, não recebi. Ah. Nunca. É assim que ela faz. Ela xinga e a pessoa não recebe. <laughs> Por quê? Você já fez alguma coisa para ela e não recebeu? Eu nunca, Pior que nunca fiz coisa. nada. Ah, não. <laughs> não, já fiz assim, algumas, alguns trabalhos, né? Tipo, de blogueiras mesmo, assim, mas não de, de dança. Uhum. Nada que envolva a carreira dela, não. Uhum. Ela até corta um pouco assim, tipo. Mulher fazendo as coisas para ela, sabe? Por, acho que até porque por chamar atenção, né? Ou eu pudesse mais chamar mais atenção, comparação, né? Uhum. Eu acho que ela evita isso, uhum. entende? Mas você não recebeu nada, ficou por isso mesmo. Ela não chamou. Mas ela te chamou pra show, né? Então, ela me chamou, ela colocou essa coreografia no, no balé, no show dela. Inclusive, tipo, esse, esse dia foi muito da hora. Ela me convidou pra ir pro. Eu tava na Grécia com a Vivi, e ela me convidou pra ir pra Portugal, porque ela ia fazer um show no Rockinho Lisboa. Ah, e... foi tudo perto? Uhum. Não é? Tipo, você fez a coreografia, ela já chamou pro Rock in Rio Lisboa? Foi, foi perto, foi alguns meses ali, tipo uns três meses, foi bem perto. E aí eu falei, mano, muito da hora, eu nunca tinha ido pro Rock in Rio, hum. era meu sonho ir pro Rock in Rio. Falei, mano, eu vou pro Rock in Rio com a Anitta, vai ser muito incrível. E o Post Malone, que é um dos meus cantores preferidos, estava cantando no ah, mesmo dia. tá, explicado. Não, não. <laughs> você é muito tá. ligeira, mas aí, aí eu falei, cara. Eu vou ir né? Vou ir Aí eu cheguei lá e ela dançou no palco e ele me chamou pra dançar com ela. Foi, tipo, o um me melhor Nossa, dia da minha vida. Nossa, deve amiga. ter sido o mesmo, né? No, no Rock in Rio Lisboa. Uhum. Primeira vez que eu fui, eu dancei no palco. Sabe que incrível? Sim, mas sim. É, mas eu não dancei a minha coreografia. Ah, não? <laughs> eu fiz freestyle mesmo, assim, dancei. Tu fez qual coreografia? Não, freestyle mesmo. No quê? Freestyle. Aham. Uhum. Não, mas, né... Gostaria é, tipo, é de você a improvisação. Você faz o que o seu coração mandar. Sim, né? sim, sei. E aí, tipo assim, é, ela colocou no ela colocou a coreografia no show. Sim. E eu não sabia que tava no show. Aí eu cheguei lá e ela começou a fazer. Eu falei, meu Deus do céu, que ah, foda. Ela fez a sua coreografia sem você. A sua coreografia. É melhor a gente parar de falar da Dani. Foi sem né? você. Não, ela. É, o mundo precisa saber. Você tem medo dela? Como é que a Anitta não, não viagens, tem medo dela? Aí? Não, você tá eu com muito ela medinho, Dani. Tá aí. Eu tenho medo de falar coisas que eu não devo, mas, mas eu não tenho medo dela. Eu tenho medo dela ela é brava. Você tá com medo da Anitta, sim. Ela, ela é grosseira, né? Não é, não. Ela é grossa contigo. Comigo, não. Ela nunca, é ah, com nunca soltou. Ela é um. Sai! Que, ela é grossa com quem merece ser grossa. Ela nunca foi com, grossa com você? Grossa, não. Mas ela já me deu um kill uma vez. Uma vez. Foi uma vez. Por quê? Vez. <laughs> Ai, cara. Conta, conta, Será conta. Vai. Posso? Tem que contar. Pode contar. Ela gosta. Será que ela... ela vai adorar. Não, eu mereci mesmo. Tipo assim, eu não sou uma pessoa que bebe. Eu, hoje em dia eu já cortei, eu não bebo mais hoje em dia. Uhum. Mas era meu aniversário e a gente tava na Croácia. Aí eu falei, mano... Tipo assim, eu vou ficar louco. Sim. Eu, meu, 18 anos, tipo assim, não, era uma tá marca... Super muito certo, é, eu te dou super razão. Tá? Uma marca muito importante, 18 anos, né? Uhum. Tipo, porra, eu sempre sonhei em ter 18 anos. E não mudou porra nenhuma, né? Agora eu tô com 19 e, e... Enfim. Aí eu peguei e bebi, tipo, muito naquele dia. E aí eu meio que me entendi por ciúmes com... Um amigo dela, que era croata. E ela falou: Como você vem? Conhece meu amigo, que eu te apresentei e briga com ele. Mas foi só isso, ela só me deu um fechinho ali. Ciúmes Mas... dela? Não, ciúmes da Vivi. Mentira. É. <laughs> tu ficou com ciúme dele. É que ele tava meio que dando em cima da minha namorada, aí eu fiquei meio bravo, né? Tipo assim, fiquei meio puto. E aí eu meio que fui conversar com ele, aí não foi muito legal a conversa. Mentira, sério? E é. tu nem fala inglês? Não. Mas eu. Como é que tu mas conversar? xingamento a gente foi sabe falar. Foi conversa, conversa. Não, foi xingamento. Foi xingamento. Mesmo. E eu não sou de brigar, eu sou muito. Nunca briguei na minha vida. Nunca saí no soco assim, tipo assim. Sim, digamos que eu sou ele, tá? Digamos que eu sou um homem. Tá. Você chegou como nele? <laughs> eu cheguei, tipo assim. Fuck you. Não sei o quê, eu nem lembro o que eu falei, tava muito louco. Eu nem lembro de ter feito isso, na verdade. Me contaram no outro dia. E aí ela não tava falando comigo, ela só me puxou no cantinho, assim, de óculos escuro Com um óculos escuro, não dava pra ver. Um beliscão. Não. <laughs> Porque você já tinha feito 18 por dia. Belita é, é, agride, Juliano. Nossa, não, ela não! jogou com um beliscão. Já foi. tinha acabado de fazer 18, então não ia dar em nada. Garoto, vem cá. <laughs> Não, ela foi super querida e muito carinhosa comigo nessa hora. Ela só, ela só tipo <laughs> assim, falou, Juliano, psst, vem aqui, rapidinho. Ali eu já sabia que a minha vida ia acabar naquele momento, né? Aí eu falei, mano, ela nunca você me xingou dormir, agora. Quando você acordou, quando você acordou, você já acordou sabendo que fez alguma merda, né? Não lembrava muito bem o quê, mas você sabia, sabia que algo você sabia. tinha feito. Mas, tipo, eu ainda, para mim, eu tenho razão. Sabe? Sim, eu Pessoa também der em acho. Se eu da minha namorada, eu vou ficar louco mais. Sim, eu também acho que você tem razão. Mas sim. eu acho que a agressão. Eu, não, eu não agredi ninguém, meu Deus. É ser. Como é que eu posso falar? Mas agressivo. Ser agressivo, né? Tipo, você. Brigar, eu não acho da hora. Então, tipo, foi a única vez que eu fiz isso na minha vida, de ficar lá. Tipo assim, como assim você tá fazendo isso? Tipo, fiquei. Fui não pra cima dele, pra, pra brigar com ele, mas tipo, pra cobrar. E eu não falo. Não, não sim. Se... Eu já vi várias fitas, tipo assim, que aconteceram até e nesse meio. E a email. também tem que entender que é assim que brasileiro resolve. Eu achei bem chato da parte dela. <laughs> Te bateu. Ela não me bateu! <laughs> eu achei bem chato da parte não, dela. Não, não foi chato. Foi bem suave, na verdade. Não, mas aí ela te chamou num canto. Olha, ela me chamou no canto de óculos falar. escuro. Óculos escuro. Eita. E ela começou a hablar. Bem tranquila. Ela, o bom dela, o engraçado dela, é que ela faz o fecho. Ela briga com você, mas ela tá, tipo assim, suave. Ela tá na paz. Ela fala devagar, ela fala bem baixinho, tá ligado? Não inventa. Machuca muito não mais inventa. Sim, machuca inventa Mas machuca ela... muito Meu, mais. Não, por favor, sério, não inventa. Juro, não, mas porque... ela é minha amiga, não, não é amiga Não, exatamente. Comigo. Por isso, olha, todos nós somos amigos de Anitta. Tá? A gente sabe que a Anitta não falou baixo. Não, ela não falou, ela falou, ela chamou no cantinho e ela falou, Juliana, o que que deu em você? Tá ligado? Aí ela foi falando, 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 falando. Aí eu falei, mano, é isso. Agora ela me odeia. E aí passou uma hora e a gente tava suave já. Ela relevou e tá tudo bem. E é isso, essa história. Também um fecho da Anitta. O dia a Anitta. E, eu tô e aí depois, como é que ficou a relação de vocês? Tipo, acabou ali também? <laughs> Não? Não, Não <laughs> tipo, é, você acabou, tipo, depois você se sentiu um mal-estar, né? De estar ali, poxa, depois desse fecho da Anitta e. Entendeu? O, o amigo croata dela já tinha ido para casa? Não, aí eu chamei ele no outro dia e falei, mano, eu falei em inglês assim, ó, fiquei muito doidão ontem, tipo assim, porque ela falou: você vai pedir desculpa para ele? Aí eu não queria Ela te pedir. Você pedir desculpa. Ela falou: você tem que pedir desculpa pra eles, ele modo desrespeitou. Eu falei: mano, vou pedir por, por você, tá ligado? Aí fui lá, cheguei e falei: mano, fiquei muito louco. Por dentro eu tava tipo assim: meu Deus do céu, eu odeio você. Mas por fora eu tava tipo: desculpa por ter ficado doidão ontem, falei umas coisas que eu não devia. Ele falou, também tava doidão, nem lembro o que você falou. Então Você fim, lembrava? Não, ele não lembrava. Ah, ele não lembrava? Não né? lembrava, nem eu. eu. Não lembro mesmo. Mas será que ele percebeu que você tava bem, tipo, com raiva mesmo? Eu acho que não, porque se pá, que até quando eu vou brigar com alguém, eu sou meio fofo, assim, sabe? Às vezes você pediu desculpa à toa por um negócio da Anitta, que é ela que ficou de, né, achando coisa, porque, tipo, às vezes ele nem percebeu não, que ele percebeu, você. percebeu, ele percebeu. Eu mostrei o dedo do meio para ele. Ah. Sim. <laughs> Mas por eu não. Eu juro de por meio, Deus eu eu que eu não, eu não sou uma pessoa que faz isso normalmente. Sim. Por isso também que eu não bebo, porque eu acho que tira muito do, do eixo, assim. Mas. O que, que a gente tava falando? É, ai, tantas coisas. Agora foram Muitas, tantas é? coisas. Estou me entretendo agora tô, muito. Estou tipo, imersa nessa viagem. Sério? Sério. Mesmo? sério eu tô visualizando cada, cada detalhe dessa viagem. Mas ela não me briscou te juro que não. É, é coisa minha. Eu imaginei. Eu acho que se tem uma coisa que é minha, é minha imaginação e ninguém. É. Pode... Você pode interpretar do jeito que você Exatamente. quiser. Exatamente. Uhum. E aí foi isso, mas depois ficou tranquilo, né? Uhum. Foi suave, foi suave. É, é... Ela, tipo, uma hora depois já tava, tipo, assim, trocando ideia comigo normal. Aí eu falei: ah, tá. Não vou mais fazer isso, mas tá tudo bem. É que ela também esquece rápido também, né? Ah, e pensa: foi seu aniversário de 18 anos, né? Uhum. Então, tipo, tinha que ser também desse jeito, sabe? É. Tinha que ter briga. Tinha que ter confusão. É, que quando foi dá seu tudo 18 certo, anos. não tem história pra contar, né? E, e tem história pra contar do seu aniversário de 18 anos. Exatamente. Imagina, olha, brigou com a Anitta, brigou com o um amigo da Anitta, ciumento. <laughs> na Croácia. Olha, na Croácia. Eu nunca nem sabia que eu ia Entendeu? na Croácia. Nossa, chave, verdade. Amei é, essa história. foi bem legal. Uh -huh. Foi super chave, adorei. <laughs> e aí? É, você, né, como dança muito no TikTok. Qual que é a diferença do TikTok? Você já dançou em palco? Já. Já. Qual é a diferença de um pro outro? De dançar num palco e dançar na frente da câmera? Isso, tirando a dança, que provavelmente deve ser diferente, né? É, a dança é muito diferente porque o TikTok é tudo aqui em cima. O TikTok é a cintura para cima. O palco é o, pé, é o corpo inteiro. Isso já muda tudo já. Então é mais fácil no TikTok. Sim, bem mais fácil. Bem mais fácil. Uhum. Então, tipo assim, dançarinos têm muita facilidade de fazer TikTok, sabe? Tipo, pega a coreografia em 10 minutos. Tipo, é muito mais fácil, muito mesmo. Porque, querendo ou não, foi uma maneira que. As pessoas conseguiram de adaptar a dança para todo mundo. Por isso que eu acho isso muito legal. Tipo, uhum. Muito mesmo. Porque eu acho que o TikTok faz, tipo assim, juntar o pai de 40 anos e uma filha de 8. Que nunca iam dançar, se não fosse, tipo, a trend viral que viralizou, tá ligado? Ai, mentira. Sim, tem um, tem, um, tem um perfil no TikTok que é de um pai e de uma filha. Eles são super estourados, assim. Muito é. fofo. Uhum. Eu, quando eu tiver uma filha, vou botar ela pra dançar. Ou um filho. Seus pais não querem dançar. Eles já dançaram comigo, os é, dois. É, também? Inclusive, bem. a minha mãe já dançou comigo com uma bota assim, que você tá aí. Coitada. Inclusive, gente, ela tá você com essa bota porque dinheiro, ela me então. chutou semana passada e machucou a perna dela. Sério, ela te chutou? Não, você me chutou semana eu passada. Eu não te chutei, não. Tu não vem, não, tá? Esse, esse daí é da <laughs> Anitta. É o, o que fez com você. Deixa eu tem o meu tu corte não também. Vem, não, meu amor. É, só pensa em você. <laughs> o corte é esse. Tá bom. <risos> <risos> a Anitta te briscou. <laughs> a Anitta te briscou. <laughs> dá E qual foi o lugar mais diferente que te chamaram pra dançar? O mais diferente que já me chamaram? Um lugar diferente? Hum. Ah, eu acho que. O Detal. O Detal? Você dançou no Detal? Eu não te vi, dançando no Detal. Tu dançou onde no Detal que eu não tava, então, no dia? Você com tava quem? no dia sim que eu te vi, você só não quis ir me ver. Sim. E eu te falei. Brincadeira, não falei. Ah, é, caraca! <laughs> Imagina se eu tinha te chamado, não. Mas o Veig me chamou pra dançar com ele. Ah, eu o vou dançar Vague? de novo essa semana, aham. Uhum. Ele vai ter um festival dia 7 a gente vai também. Aham. Uhum. Na verdade, eu que. É uma história da hora, pode contar essa ah, história? Ah, claro, cara, sabe adorinha. E aí, tipo assim, mano, eu tava em Chapecó, na minha cidade, conversando com o meu professor de dança. E sabe aquelas conversas que, tipo assim, você, tipo. Sabe? Você sabe o que eu querendo dizer, né? Tipo, aquelas conversas que você fica. Que tu não presta atenção? Não, que você fica imerso, tipo assim, que ah, você, tá. tipo, re... tem várias reflexões e eu tava muito feliz. O meu programa é assim, né? É, com certeza. <laughs> Tô tendo várias reflexões agora. Eu nunca mais vou. Voltar. <laughs> Mas <laughs> é. aí eu, ele, tipo, falou... Mano, você tinha que dançar com algum artista. E aí eu falei... Tá, você é professor. É, e eu falei... Mano, verdade. Eu fiquei pensando em artistas que, tipo, eu gosto muito de dançar. E aí... Bum! Eu lembrei... Meu Deus, eu amo todas as músicas do Vague. As, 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 dança, as músicas dele geram várias coreografias de aula de dança. Tipo assim, eu já fiz várias aulas dele. E os sons deles são muito bons, os, os, os barulhos, os, os mini barulhinhos que tem durante a música, o beat, o jeito que é construído é muito bom pra, pra bailarino dançar. É divertido, sabe? E eu mandei uma mensagem pra ele duas da manhã: falei, irmão, você tinha que ter um balé. E eu já tinha pensado sobre isso várias vezes, porque a galera do trap, a maioria não tem balé. Sim. E a galera do hip hop, tipo assim, por exemplo, o Chris Brown. Mano, teve um cara do Migos agora. O Migos se separou, mas teve um cara do Migos ah, que. Ah, mentira! O... Sabe o, namo... o namorado da Cardi B? Sim. Ele tá dançando agora também. Eles não são mais amigos Não, não são mais amigos uh -uh. Ah. Eles separaram. Ah. É. Mas eles são muito legais. E aí. É, e não tem mais o grupo, ah, a banda? Não tem. Uh -uh. Acabou. Não tem mais? Não. Por que, que eles separaram? Ah, não... eles não falaram, mas é treta, né? Eita, tu acha treta? Uhum. Infelizmente, teve um deles até que partiu. Ah, mentira. Uhum. Então é um assunto bem Sim, delicado. Não. não gostei que você tocou nesse assunto. Brincadeira. Eu tô jogando muito pro seu lado, né? Desculpa. Caçute. Você é mais amiga. Muito desagradável, é. <laughs> desagradável, gente. E o legal é que você tipo, fala que eu sou é desagradável e eu gosto de ouvir você <laughs> falando que eu sou é desagradável. Eu acho divertido isso. Mas é, a galera dos Estados Unidos, os artistas de lá, cara, claro, teve Michael Jackson, referências do pop muito grandes que já faziam isso, Usher. Tipo assim, o Bruno Mars dança também. Mas a galera, o balé, quase todo mundo tem balé. E os balés são incríveis, porque lá a dança é muito forte também. Aonde? Desculpa. Nos Estados Unidos nos é Estados muito Unidos. forte também. E aí, e, e tem também uma banda chamada Jungle. É muito da hora os clipes dele. É da Europa. Se você um dia quiser ver, já hum, ouvi. Já, já ouviu? Mano, é muito da hora. Tipo, todos os clipes dele são só por bailarinos. Eles nem aparecem. Só que sempre tem uma estética diferente. É tudo gravado. Como é que fala quando é sem corte? Que é direto? Sem cortes. É, é sem corte. <laughs> e aí, é, eu falei, cara, você tem que ter um balé, velho. Tipo assim, ia ser incrível. O seu show ia virar um espetáculo. Tipo, já é muito bom, já, a energia já é incrível. Mas se tivesse um balé, ia preencher muito seu palco. Eu escrevi isso e mandei um vídeo meu dançando a música dele. Ele falou. Eu acabei de falar de você pra minha mina. Tipo, exatamente agora. Aí, quando acontecem essas coisas, eu sempre me arrepio. Me arrepei muito, tipo assim. Porque eu falei, mano... Pra eu chamar ele na hora ele tá falando comigo, era porque alguma coisa vai acontecer. Uhum. Tipo assim, eu penso assim. As coisas acontecem porque tem que acontecer. Então, na hora, eu fiquei muito feliz. Falei, tá, beleza. Aí, passou quatro dias, o produtor dele me chamou. Uhum. E o produtor dele falou, tipo assim... Cara, o Veio falou de você, chama duas pessoas e faz um balé. Você vai dançar no Detal com nós. Aí, eu falei... Oi, Eita. tinha quatro dias pro Detal acontecer. Gente, e a gente aí? tinha que criar muitas coreografias. Mas tipo ele, assim. ele já tinha um balé, né? Não. Não você teve que criar o balé. Nunca teve nenhum balé. Aí eu criei meio que o balé dele, tá ligado? Chamei, tipo, dançarinos que eu amo muito, Caco, de a Carla e o Martin. Não, daqui de São Paulo. Ah, sim. O Caco, a Carla e o Martin, tipo, eles são incríveis. E eu falei, mano, a gente vai amassar. O Caco, a, a Kylie, Carla, a Carla, a Carla uh -huh. e o Martin. E o Martin. Sim. Uh -huh. E aí você criou a, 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 a coreografia com eles. A gente criou tudo junto, várias, de várias músicas. E aí a gente apresentou pro Veig e o que eu achei muito legal é porque, além de ele entrar muito na nossa energia, ele valorizou muito o nosso trampo, tá ligado? Ele pagou? Pagou, pagou. Ah, valorizou? Valorizou, pagou. Então pagou. valorizou. Sim. Mas se ele não tivesse pagado E eu você ia, gostar ia do mesmo, mesmo assim. jeito, porque é de tal, não se é, recusa um não convite se recusa assim. Um né? Mano, eu pensei, cara, quantas pessoas que vai estar na minha frente? Eu cheguei lá na hora, tipo assim, que eu vi, tipo, que tinha, tipo, sei lá, 50 mil pessoas na minha frente. E eu tava ali, eu tinha que, tipo, apresentar algo. Mano, eu fiquei muito feliz, tipo... A minha adrenalina subiu muito. Sim. E aí, eu descobri que eu quero fazer muito mais vezes isso. Porque eu fiquei apaixonado por, por essa sensação. Eu tinha sentido isso no Rock in Lisboa com a Anitta também. Mas dessa vez foi, foi diferente? Que foi diferente, porque agora foi por uma hora, né? E foi uma coisa que você montou, né? Foi, tipo, ba balé você montou, uhum. né? A coreografia também, uhum. né? Tinha algumas coreografias que a gente já tinha. Porque, como eu falei, tipo, a gente já tinha feito várias aulas. Tipo, um dos meninos que eu chamei é... Professor de dança. Então ele é um dos meus professores aqui em São Paulo, o Caco. E ele já tinha feito várias coreografias do, do Veig já. Então a gente já tinha muitas coisas prontas. A gente foi adaptando, só que a gente tinha quatro dias para montar o show inteiro. E quatro dias é muito pouco para limpar uma coreografia em quatro. E, e como a gente tava em quatro por exemplo, os balé dos, o balé dos Estados Unidos. Não que precise, mas, tipo, às vezes é 10 pessoas junto com o artista. Porque né? aí, tipo, entra cinco, aí os outros cinco descansam um pouco. Vocês é. não tiveram isso? E preenche muito o palco também. Vocês né? não a gente... tiveram isso? Ah, como a gente estava em quatro, a gente, tipo assim, descan... tipo assim, fazia duas músicas direto e descansava uma. Eu fazia mais duas direto e descansava uma. Mas eu esqueci, o que eu ia falar é que ele entrou muito na nossa energia. E a gente falava, tipo assim, e se você fizesse o um walk nessa parte, por exemplo? Aí ele ia lá e fazia, tipo, sem, sabe, sem se prender. Tipo, a gente meio que mudou o show dele em quatro dias antes do não, show o e ele aceitou. Muauck. Muauk. Sabe aquele passo do Sei. Michael Jackson que ele faz assim <coughs> pra trás? É isso aí. Sei, claro. Desculpa, eu tô sem voz porque eu participei de um. Eu tava num final de semana super. <laughs> não, só queria contar do meu final de semana, mas sabe, em perspectiva. Não, não fiz nada demais, não. Não? Mas então só garganta também. você não fez nada. <laughs> eu tava no litoral, entendeu? Lá é mais seco. Ah, é por tá. isso. <laughs> tá, mas. <laughs> Um final de semana bem tranquilo, enfim, paz e amor, tá? Uhum. Mas família mesmo. É. Isso aí quando a família se reúne, né? Grita, enfim, né? É. Bate. É a... Sim, eu entendo. Tudo bem. Você consegue fazer um walk aqui pra gente ver? Não. Não, né? Não é ideia minha, eu juro, tá? <laughs> Tava escrito não isso é... aí? Também não, não é ideia ah, tá. minha, eu juro ah, por tá. Deus. Ah, tá. ah, as pessoas falam aqui pra você? Vozes falam comigo, é. Mas isso é com o microfone ou sem o microfone no ouvido que vozes falam com você? Não, vozes da minha cabeça falam comigo. Ah, agora eu... tá tudo explicado. É que eu não sei se você sabe, mas o microfone tá na boca e no ouvido fica o fone, entendeu? É, né? Eu falei errado, né? Eu falei <laughs> microfone e botei... Aqui é. você não pode falar, né? É que errado. tem vozes que falam na minha cabeça também. Ai, falaram a informação é? errada, aí eu acabei. Desculpa. <laughs> A gente é igual, a gente é mais parecido do que você imagina, na verdade. Sim, sim. Uhum. Ah, mas eu gostei muito, sabe? Que você dançou no The Town. Foi incrível, e foi, foi uma das super, melhores sensações. Foi bem profissional mesmo. Uhum. Né? Foi, foi incrível. Eu entrei ali como um bailarino do Vega, Eu não entrei como o Juliano Floss do TikTok. Eu achei sim. isso muito incrível, porque. Não... Ele não falou que você estava lá no palco. <laughs> Na hora do show? É. Não. Às vezes acontece, sei é. lá, né? Não, mas eu não, não precisava. Não, não. juro. Foi mas incrível. é bem legal para você também criar uma certa maturidade com relação à dança, até. Sim. Nessas apresentações, eu acho. E esse era o meu sonho antes de tudo acontecer. Uhum. Quando eu tava na escola, no segundo ano de ensino médico, meus amigos falavam: Eu quero ser engenheiro, eu quero ser médico, eu falava, eu só quero dançar. Como que eu vou trabalhar com dança? Eu não via, tipo assim, porque eu não queria ser professor de dança. Eu queria dançar. Só que pra você dançar e você não ser professor de dança e você ganhar dinheiro, você tem que. Da Talvez você tenha que... Em... O que pra você... Desculpa, eu não entendi. para você... Tem que dançar com artista. Pra você... você dançar... O que? Eu não entendi, desculpa. Pra ganhar dinheiro, tipo assim... Ou você pode ser professor, ou você pode dar várias aulas, vários workshops, tipo assim... Ou você pode ser bailarino de artista. E eu me via sendo bailarino de artista na época. Hum. Só que eu morava em Chapecó, eu tinha 800 seguidores e eu nem mostrava meu trabalho de vergonha. Então, tipo assim, era Sim. muito longe pra mim trabalhar com dança. Tipo, muito mesmo. E aí, quando... Quando tudo isso aconteceu e as oportunidades começaram a vir, eu falei, mano, eu não posso me distanciar do que era meu sonho naquela época, senão eu vou perder a minha essência, eu vou perder quem eu sou. E aí, eu continuei fazendo aula. Então, eu tô, tipo, sempre melhorando, graças a Deus, tipo assim, porque eu poderia ter parado, né? Por que, que você, é, é, você não monta um grupo? Então, eu tenho um sonho muito grande. Inclusive, eu nunca falei isso pra ninguém, vai ser a primeira vez que eu falo isso, mas eu quero abrir um estúdio de dança aqui em São Paulo ano que vem. Eu já tô. Nossa, sério? Já que tá legal. tudo a bala já. Aham. Uhum. Eu quero fazer na Batman tipo, já tá tudo encaminhado. Uh -huh. Se encaminhando. Sei, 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 Tipo assim, eu queria muito montar um espaço incrível, assim, tipo algo que não tem. Eu não sei se eu vou conseguir. Que eu não quero... tem no Brasil? É. Eu queria fa fazer algo que não tem, algo diferente. E você um já sabe diferente. o que? Não conta, senão vão Não sabe, você já sabe uh -huh. o que não tem no Brasil que você quer montar? Aham. Uh -huh. Mas é segredo. Mas eu quero montar um lugar onde as pessoas se sintam confortáveis de, de dançar, tipo você, por exemplo. Você falou para mim, ah, eu fiz uma vez e não gostei. Eu tenho, tipo assim, mano, uns 15, 20 amigos meus que já falam pra mim, nossa, eu queria muito dançar. E eu, não tenho, e eu tenho muita vergonha. Na verdade, muito mais gente hoje em dia, em São Paulo, assim, já falou para mim também. Que queria dançar que e tem vergonha. vergonha. E eu queria um lugar onde as pessoas não se, sentisse, não se não sentissem essa vergonha, porque isso me atrapalhou todas também. todas essas pessoas que têm vergonha e colocar colocassem juntas. É, porque dançar... Se você... <laughs> Imagina você que bom, vai ser a, a primeira pesa, a aula. Você fudeu com o meu estúdio agora, <laughs> ninguém vai querer fazer aula comigo. Imagina como vai ser a primeira aula, todas essas pessoas que têm vergonha, que nem eu. É, você vai na minha primeira, fazer a vou, aula lá? Eu vou, porque vou te vai ter mais. Se forem várias pessoas iguais a mim, eu quero ver no que vai dar Entendeu? Essa aula. Entendeu? É porque você só fica com vergonha porque você fala, ah, alguém vai me julgar. Isso não é só na dança, em várias áreas da vida, mas, pô, como é algo que a, a, você vai fazer pra aprender. Se você ficar pensando que os outros vão te julgar, você não vai para lugar nenhum. Eu fiquei três anos pensando que os outros iam me julgar e aí eu não conseguia entrar na rodinha. Porque no final de toda a aula, de, a aula de dança tem uma rodinha. E aí as pessoas dançam a coreografia que o professor ensinou pro professor ver. Sim. E aí essa é a parte mais da hora da aula, porque você tipo, se entrega muito ali. É como se você estivesse apresentando no detalhe. Uhum. Entendeu? E eu não conseguia pegar a coreografia. E aí, eu chegava nessa rodinha e eu ficava parado porque eu errava tudo. E eu começava... Eu ficava com vergonha. Aí eu ia para casa chorando. Foi isso que eu fiz eu aprender a dançar eu comecei a ver muito vídeo na internet, tipo, muito, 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 muito. Eu, eu ficava tipo 8 horas por dia, sete horas por dia Nossa. assistindo e, esses caras aí, tipo o Liu, que eu te falei, que é um americano. E aí vendo muito, tipo assim, eu comecei a meio que viver a dança. E você já tem quem financie esse projeto seu? Eu tô indo atrás exatamente disso, é só isso que falta. Quer financiar o meu projeto de dança? Caraca, amigo, tu não tem nada ainda. <laughs> Quando eu falei que eu tava me encaminhando, e você na verdade, disse que já tava tudo na bala, é... você não tem nada, ah, desculpa. É que, ah, é que eu queria que as pessoas ficassem, tipo assim, ansiosas, sabe? Tá mas na verdade mesmo é que eu não tenho nada pronto, foi só ideia, eu tive mês passado essa ideia. Eu falei, mano, ia ser muito legal se eu tivesse um estúdio, Caraca, sabe? Caraca, falta muita coisa ainda. Falta, mas ano que vem eu vou fazer isso acontecer, eu te Sim, prometo. Vai, e vai sair do teu bolso? Eu quero ter investidores. <laughs> é mais fácil, né? com pessoas Sim, investindo, claro. Né? Mas se tiver que sair do meu bolso, o que tiver que sair, eu vou fazer. Com certeza. E também ensinar as pessoas mais novas, porque eu tenho muita gente muito novinha que me segue no TikTok. E essas pessoas querem aprender a dançar também, essas crianças. Muita criança. E me quem falando, ensinaria pra essas crianças? É de você? Eu também vou dar aula toda semana, com Sim. certeza. Mas eu vou contratar vários artistas profissionais muito bons para dar aula lá também. Com uhum. certeza. E você quer dar aula para criança? Tu vai ter essa paciência? É paciência que eu tô falando. Não é nem investidor, não, tá? Eu amo crianças. Sim. Ai, que bom. É bom unir, né? O amor quase com o trabalho. Me ferrou agora. Você sabe disso, né? <laughs> Por quê? Você não ama? Você fala que eu não amo crianças aí. Mas você não ama crianças? Eu amo crianças, não é que que. tem um irmão de 24 anos. Às vezes a gente precisa muito mais de amor do que investimento, sabia? É. Aqui eu preciso de amor do que investimento. É? Uhum. Investimento não... tem. Agora o amor. Tá faltando? <laughs> o amor tá faltando aqui, de verdade. Te dão carinho, então. Tá. É isso. Tá agora, se você quiser fazer também aqui. O quê? Esse grande projeto. Aqui? É. Ali? Tipo, do lado ali do estúdio? Não. <laughs> aqui, aqui na dia. Dá? É, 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 mas é calma. Tem tá. um investimento, né? Tem um investimento, tem que ser a aula com todas as pessoas envergonhadas. Mas eu ia atrapalhar... A criança não. Hum, eu ia atrapalhar seu, seu trampo aqui, porque você ia tá falando e ia ter a música alta ali do lado. Não, aqui é 24 horas por dia de ATV. É, eu vi que tem um barzinho ali perto. Era é que eu não falo isso, não, garoto, <laughs> tem ruim. <laughs> mas que é o meu problema? Não, pra cortar, né? é pra vocês que vêm. É pra vocês que vêm aqui tá e pedem, entendeu? Perdão, tá. perdão, perdão. Uh, Além de dançarino, você também é modelo, né? Não. É sim. Não. Nossa, tem, tá aí, super viralizando você, modelando. Ah, eu quero me tornar, mas tipo ah, assim... Ah, você quer ser modelo também? Ah, eu quero, eu me acho bem bonito. Bom, já estava, né... Nossa, cheio de marca essa blusa aí, hein? Uhum. Caraca, gente, não tem noção, não? Por quê? Okay. Você vê um programa super cheio de, de pessoas assistindo. Mas qual que é o problema da marca? É Trending topics. O quê? O programa de hoje. Ah não, mas o, o, a, a marca é feio? Todas, todas, né? Que, aí, que não tem só uma, né? Não, mas é o símbolo do Japão aqui. É, é só essa, né? <laughs> Agora que eu fui ver. Agora que eu entendi <laughs> também, meu Deus! Nossa, não nunca Deixa quieto, mais, deixa hein? quieto, vamos continuar nossa conversa. tá bom, né? E aí, você é modelo, né? Acredito que pra todas essas marcas, né? Pra você estar tá vindo com blusa, né? Não, não, ah, não. não né? ainda não, mas eu quero, eu quero participar. De... Nossa, imaginei eu não desferir de marca de grife um dia. Mas, mas eu não sou tava. alto. Eu não sou alto, tipo, 1,90, né? Geralmente, os caras que é modelo é muito alto. Eu não sou alto desse nível assim, de 1,90. Mas eu você acho que dá pra modelar, quanto? né? 1,76. Caraca, baixinho. E você tem quanto mesmo? 1,82. Não. Só, se, só <laughs> se foi com a bota, né? <risos> <risos> com essa bota, se você colocar no outro pé, você fica com 1,80. 1,82. Ah, mas você agora tem trabalhado com um modelo, né? Tem, tem fechado com grande então. marcas. pode tirar, manda aí. Tem fechado com grande marcas. <laughs> eu fiz. <laughs> eu fiz um desfile pra Calvin Klein agora. E faz tipo uma semana. E foi meu segundo desfile. Eu fiz dois desfiles apenas. E eu tô dois aprendendo. Dois desfiles apenas. É, mas eu quero muito entrar. Eu, eu, inclusive, tô estudando muito moda, porque eu quero ser uma referência nisso um dia, mas eu não me considero ainda. Eu acho que eu quero preciso trabalhar muito ainda. essa parte que você tá estudando moda. Estudando o quê? Como assim? O que de moda que você tá estudando? O que eu gosto, né? Que é o quê? mais roupa street, assim. Tu tá indo tipo, pra assim. faculdade? Tá fazendo um curso? Não, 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 ainda não. Mas eu quero fazer um curso muito chave de moda que me passaram você na como? Itália. Hum? Você estuda como? Ué, eu do mesmo jeito que eu aprendi a dançar na internet, eu estudo na internet. Uhum. Pinterest, eu vejo as pessoas que, que eu gosto muito e eu tento me basear nelas. E aí eu vou, vou aprendendo. Ah, no Pinterest, em... já dá um tempo, né? Ah, eu acho que dá pra. Não, não você, tipo assim, você ser muito pica só com isso, mas é um meio de começar. no Pinterest, não, né? Ah, no Instagram, no YouTube, no Pinterest, na internet, no geral. Mentiroso. Da, não <laughs> tá estudando nada, eu, hein? tá estudando, <laughs> juro que eu tô. Fala de gente, que tá estudando, Aí você, você não tá estudando. Aí se você perguntar, tipo, se eu que montei meu look, não fui eu. Não foi. <laughs> meu style então, ó, estuda, Meu style é uma pessoa, o Gu. O Gu é uma pessoa que eu amo muito e que ele. Eu era. Eu, não, eu me vestia muito mal. Era, era muito mal mesmo. Tipo assim, eu não tinha. Você vai falar que eu. Eu me, eu me visto muito bem hoje em dia, tá bom? Não, me, não vem me olhar com esse jeito assim, porque eu tô bem bonito agora. Sim. E tá. super bem vestido. Tá. Muito bem vestido. A camisa de time? Não, é uma camisa do Japão de 2006. Não é só uma camisa de time, é uma camisa rara de time. Ah, é? porque é do ainda? Japão de 2006? Hã? Essa camisa é de 2006? Aham. Uh -huh. Ela foi criada em 2006. Quem jogou nesse time aí? Eu sou do Brasil, né? Não, não. Se você está estudando, você sabe. Você tá com a camisa do time do Japão, agora eu quero saber o time que é essa camisa fui, aí. Eu falei, mano, ia ser muito da hora eu usar uma camisa retrô de time. Aí eu falei, Gu, acha uma camisa da hora. Aí ele trouxe essa aqui do Japão, de 2006, mas eu tenho muito a aprender ainda. Inclusive, um dia eu quero muito ter uma marca de roupa. Eu tenho esse sonho desde que eu sou... Tipo assim, desde que eu tenho uns 12 anos, 13 anos, que eu comecei a dançar, eu já queria ter uma marca de roupa. Porque... E já tá na bala ou não? Não, essa não. não. Mas vai acontecer, com certeza, com certeza. Eu, tenho, eu quero muito mesmo. Por isso que eu tô aprendendo, entendeu? Tô sim, caminhando. Tá, tá caminhando. Pra um dia eu ser uma referência nisso e eu conseguir ter uma marca muito chave. Eu tenho certeza que isso vai acontecer também. Então eu quero ter um estúdio e uma marca de roupa. Você tem um stylist, isso já é, já é o mais importante. É. Se, é não fosse ele vai te ele, se não fosse ele, eu não sei onde que eu estaria. Ele agora. é stylist de vários outros artistas. Não, ele não, não é. Ele é stylist, mas ele não é stylist. Ele não era stylist. Eu que fiz ele ser stylist. Ele era. Ah, você que fez ele ser stylist? Ele era dono de uma marca. Você que descobriu ele? Aham. Uh -huh. Como? Não, não descobri. É, teoricamente, acho que sim. Ele, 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 tipo assim. Você vai dar uma briga quando você for Vai, fala, vai, fala, ah, vai. Nossa, tá, vai ter várias brigas vai. depois que eu sair daqui. <laughs> você falou que eu belisquei? a bonita me beliscou, né? Então, eu vou com certeza tomar alguns kills aí. Mas, tipo assim, ele não fazia para ninguém e eu gostava muito do jeito que ele se vestia. Eu seguia ele no Instagram e ele tem uma marca de roupa muito chave que eu gostava também e comprava várias roupas dele. Aí um dia eu cheguei nele e falei, tá. E se você me vestisse? Aí ele falou, tá bom. Ai, que legal. a gente virou muito amigo por causa disso. Uhum. E tu paga ele? Uhum. Eu acho importante. Você acha que ele não seria meu amigo se eu não pagasse ele? Agora eu parei para pensar nisso. <laughs> e você gosta de desfilar? Eu gosto das muito. Das vezes que você só desfilou duas vezes, uhum. né? Mas eu gosto muito. Nossa, eu achei incrível. Eu não sabia que, que era isso. É, a mesmo, é meio que a mesma sensação que você dançar ali na rodinha que você tem que meio que se desafiar a aparecer. E, tipo, não dá pra pensar o que os outros vão pensar de você, porque ali no desfile tem, tipo assim, 300 pessoas te olhando sentado, assim. E você tá, tipo, tem que ser bonito. Eita. E aí, na hora, parece que dá um branco na cabeça e eu só vou, mas eu preciso. Na hora aprender... do desfile, dá um é, branco? Dá um branco, tipo assim, eu parece que eu esqueço o que aconteceu. Não, eu depois. sei, o, o branco eu sei, tá. Uhum. Isso aí eu sei o que é. Você essa sente visão. muito isso, né? Não, eu sei o que é essa parte. Uh, e o que, que você acha do, se, do, do seu desfile? Tá ruim ainda. Você acha que tá ruim? O que você acha que tem que melhorar? Eles chamam de catwalk, né? Eu sei isso. Não, é para quem não sabe. Eu sei que você sabe. Eu sei. Você já foi pra vários desfiles. Aham, uh -huh, sim. Você é uma fashionista. Sim, eu vamos você falar de você. Disso. Eu queria falar de você. Sim, sim. Você eu... joga pra mim, mas eu quero falar de você. Com certeza. A entrevista sim, comigo, faz sim. sentido mesmo. É, mas eu, eu acho que eu tenho que melhorar a andada. O catwalk, né? Que é a, a ida da passarela. A, po a pose eu acho que eu mando bem ali na hora que para, sabe? Mas na hora que volta também eu preciso melhorar. Por quê? Não entendi, Okay. A hora que para, que, que você acha que é ruim? Que as duas dois filhos que eu fui, uhum. eu ia, andava, aí eu parava, <coughs> tentava ser bonito e voltava. Essa de tentar ser bonito, eu acho que eu me dei bem, nas duas vezes, uhum. pelo menos. Sim, se chamaram de novo, né? É, é, né? Teoricamente. Só que me zoaram muito no primeiro desfile. Porque e no eu... segundo também. Não, no segundo não me zoaram, não. Só <laughs> você que tá me zoando. No primeiro desfile, era um desfile de uma empresa de dança. Que o conceito era ter apenas dançarinos desfilando. Hum. E a galera não sabia. Eu postei só o vídeo, ó, desfilei, mas eu não expliquei o que era. E aí no desfile eu ando. Aí eu paro na frente e começa a fazer um freestyle. Eu começo a Eita, dançar. Ai, te só que isso foi o que me passaram para fazer. Não fui eu que do nada falei, mano, vou pegar e vou dançar agora. Sim, <laughs> Porque sim. aí ficou estranho, a pessoa tá assistindo e eu tô do nada desfilando com uma cara mó e do nada. E aí você foi o modelo mais comentado do desfile. Porque você fez isso. Talvez. Meu nome tá na boca do povo. Tava na boca do povo. Tava. E agora, da segunda vez que você desfilou? Agora ninguém falou de mim. Ninguém falou? Não. Mas. mas... Tu ainda abre o Twitter? Não. Eu, Vai, não abri hoje, não. Hoje eu não vou abrir também. <laughs> não, hoje tu não abre Tem uma coisa que eu não vou abrir essa semana: é o Twitter. O que? Não abriu nenhuma vez? Não, é. é tu então é disc... igual a Pablo, né? Que também não abre o Twitter. Não, eu abro o Twitter, eu escrevo minhas coisas e eu interajo com quem fala comigo, mas eu não pesquiso meu nome. Ah, sim, nossa, É que boa nem ideia. você entrar num site de fofoca e entrar nos comentários. Tipo assim, você não vai ver coisa que você gosta, tá ligado? Alguma coisa ali vai te magoar, então é melhor você não ver. Essa é a minha estratégia pra qualquer pessoa que trabalha com a internet. Sim, sim. É, é só não ver. É só não ver. Continua vivendo sua vida. E você e não, não, vi não tem uma curiosidade pra ver o que estão falando, não. É que eu já vi bastante coisa que me magoou, assim. Aí eu uhum. falei, ah, melhor eu não ver mesmo, sabe? Sim, sim. Mas assim, mas, mas eu. De vez em quando a gente não consegue, né? Sim. Você já deve ter tido saído alguma notícia sua que você ficou curioso e ficou vendo que os outros estavam comentando. Ai, várias, sim. É que não me importo muito. É? Não. É que são tantas. É que é, no meu caso são tantas, né? Não tem como. Então não tem como. Não tem como. Não consigo nem controlar onde sai meu nome. Eu tô quebrando seu microfone. Sabe? Desculpa. Tudo bem. Tá dando pra me ouvir normal, né? Provavelmente. Não, tá dando super. Ah, tá, então tá tudo tá, bem. Tá, não, eu não te ouço, assim. Ah, minha tá. conver a conversa que eu tô tendo, eu tô te ouvindo da sua voz mesmo. Isso aqui não é podcast, não. Tá? Mas, mas é porque eu achei que, que iam tá avisar aqui, se não tivesse falando, se não tivesse ouvindo minha voz. Ah, já teria vindo aqui e, e já teriam te interrompido, já, com certeza. Tá. Tá, tá fica tranquilo. É, mas você tem planos de fazer conteúdos de moda? Uhum. Só que é, é isso. Eu, eu acho que eu ainda não cheguei no ponto que eu não quero tem chegar. Tem culpa, né? Tem. <laughs> Inclusive, eu tô levando roupa como investimento agora, tipo, antigamente, quando eu era muito ruim com isso, eu, tipo, ah, ia lá uma vez no mês, pegava uma camisa que eu gostava quando eu via, tá ligado? E eu era tipo muito foda se para isso. E por isso eu me vestia muito mal, mas aqui é eu realmente tinha uma falta de noção, não é que não é você, você não precisa ter várias roupas para você se vestir bem. Eu tinha poucas roupas e me vestia muito mal com todas elas que eu usava. Uhum. Aí hoje eu vejo roupa tipo assim, mano, eu vou pegar essa quantia de dinheiro Vou comprar. Quanto que você separa pra comprar roupa? Ih, é bastante, é. Eu gasto. Acho que eu não. A única coisa que eu gasto é roupa hoje em dia. De ah, verdade, não o aluguel, assim. não, você? Paga. Sabia que eu esqueci de pagar a minha conta de luz por um ano? Que isso? Mentira, Juro não sujaram? Deus, o meu nome Gente, foi... meu, qualquer coisinha já tá sujo já. Nossa Senhora! Nome, uma, qualquer coisinha, né? Só é. um ano sem pagar a luz, né? Tipo assim. Não, mano... meu, o seu... Não, um ano ah, sem pagar seu tá a luz... o tá sujo Gente, também? Seu, meu... Não, não tá sujo não, sai! Seu nome tá sujo não no tá Serasa! Não tá nada! Não tá sujo, o tá doido? Não tá não! O nome da tá sujo no Serasa! Não tá não, eu, hein? Você claro deu um sorrisinho aqui, quando faz esse Eu faço público pro Serasa, para com isso! Eu também já fiz. E não é nenhuma vergonha! Não! Eu tô, eu, eu mas super... eu falei feliz eu ganhei, su... eu ganhei eu pelo menos ganhei super bem parabéns e não estou com o nome sujo e você tá de verde que é a cor do Serasa parabéns você mano de... já pensou em ser embaixadora do Serasa para mostrar que as pessoas não devem dever né exatamente mas você deve para alguém que você falou você deve... eu não devo eu tô falando que qualquer coisa gostam de su... nossa de casa que eu falei nossa que menino chato gente eu, eu sou... você não sabe responder só para você não não é que você. Nossa, mano, que você saco! É um ídolo você falou que, que ficou um ano sem pagar a luz e ficou um ano sem comprar então, a luz. Então, é porque lá em Chapecó, quando a luz acabava, as pessoas iam lá e cortavam a luz e não tinha luz. Aí você pagava porque não tinha o que fazer. Não hum. cortaram a minha luz durante um ano, então eu achei que. Tava... Lá em Chapecó ou aqui em São Paulo? Aqui em São Paulo, eu achei que eu tava pagando. Você que paga seu aluguel? Você Sim. mora de aluguel? Sim. aí tu mora de aluguel? Mas eu tô pensando em comprar meu apartamento, só que é muito caro. Ai, compra. É muito caro. Ai, aí. <laughs> Ai, caralho, isso foi muito bom. Eu amei o ombrinho. Gente, o que, que tem? Ah, é só comprar, né? Ele tá me oferecendo um milhão e 500 mil reais. Eu não tenho esse dinheiro. Nossa, é aquele apartamento pequeno? Não é pequeno. Ah, eu achei pequeno, o que você mostrou é pequeno. Você não mostra muito, então, né? Ele já tá pronto o apartamento? Já. Já? Uhum. Você já mostrou? Já fez o tour pro apartamento? Mas você acha que o pequeno é ruim? O pra um, é um milhão pequeno. e meio é, né? É, por isso que eu não vou comprar, entendeu? Sim, sim. É. Você, mas você já reformou o apartamento? Não. Eu ah, só não? coloquei muitas coisas e muitas informações. É porque eu nunca tive um quarto. Quando eu morava em Chapecó, eu dividia a beliche com a minha irmã. Então, o quarto, como ela era mais velha, quando ela tava na, com uns 14 anos, eu tinha tipo nove. Então ela tinha mais moral, ela tipo adolescente... Ela já... Aí ela dormia em cima da Beliche. Também dormia em cima e o quarto era todo coisas dela. Ela já dela. caiu em cima de você? <laughs> Nossa, eu entendi muito errado a sua, a sua frase. Não aí. é de cair, né, Beliche? Não, eu ouvi ela já deu em cima de você e eu travei. agora. Coisa eu horrível, tenho... não, Que horrível! Eu perguntei da Beliche, se já caiu em cima de você, <laughs> a Beliche. Não, nunca caiu. Nunca não. caiu. Uh -uh. Sim. Senão eu não estaria aqui agora, né? Provavelmente. Eu vi que. que, né, que eu acompanhando muito né, a, a sua carreira, né, a pesquisa que eu fiz, e que, pior que essa parte eu nem coloquei aqui. Mas é que você mora com um monte de gente, né? Não. é vocês não tem uma casa que mora um monte de gente? Ah, tá. Isso é a, ca... é a mansão de Natal que a gente fazia. É uma casa de gravação. Aí a gente fica ah, um mês. não existe me... mais, essa casa? Ela é, só que ela é só em determinadas épocas do ano. Então a gente fica um mês vários influenciadores morando junto durante um mês. E aí a gente faz muito conteúdo. Por quê? Não para gerar muito conteúdo mesmo. Para quê? Pra a gente crescer. Porque gerando muito conteúdo a gente cresce. E é por isso que eu tô aqui agora com você. Ah, né? eu, então foi, um, foi inclusive foi um projeto que eu gostei muito. <laughs> quando ah, você eu gostei. É. <laughs> né, que eu acho que são é né? influenciadores super. A sensação que eu tenho é que eu tô numa série da Disney às vezes, hum. sabe? Assim, meu, várias pessoas da mesma idade. E vocês já se conheciam antes de ir para essa casa? Ou de tempos em tempos sai um? Como que é? Tem um casting fixo ali. E aí. Sim, quem são? Tem eu. Você tem... sabe o nome de todo mundo? Ah, conheço a maioria, né? São quantos? Tem. Ah, é uns 20. Hum? 20, 15. Ai, não fala não. Não, né? Vai demorar muito. E aí, tipo, todo mundo vai um, uma vez por mês para essa casa? É, é um mês direto lá, entendeu? Uma umas duas vezes no ano a gente faz As essa duas casa vezes no ano. na metade do ano e no final do ano a gente faz todo todo ano e é muito divertido muito da hora eu amo tipo assim só que tem que parar tudo que tá fazendo e ir para lá gravar entendeu? mas você faz o quê? A gente tem uma rotina de gravação mesmo tipo assim tudo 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 escrito é tudo é, tem horário para tudo tem várias pessoas que trabalham na casa tipo assim é, é um nossa é um trampo do caralho tem várias marcas envolvidas geralmente ah tem marca sim tem várias marcas envolvidas ou, para Prime Video participou da última, tipo assim... Não, não perguntei os assim. Desculpa, né? Público de graça, né? <laughs> não, não, eu só não perguntei mesmo. <laughs> ah, é que eu tá. não perguntei. Tá bom, desculpa. <laughs> eu só não perguntei e você não fala. Tá bom. Você que manda, você que manda. Se você falar, eu faço. E aí, tipo, se reúne vários... Vali... É, re... Reúnem vários amigos, né? É, e... Ou as vezes nem, nem são tô... tão é, amigos né, assim? É, tem alguns que não são amigos, aí acabam virando. Tem alguns que são amigos e acabam não virando mais. Porque convivência, né? É difícil. Sim. Você fica um mês... Imagina eu e você, um mês... <laughs> nem, nem imagino. Não gostei, é <laughs> exato. Achei que você ia falar, Nossa, isso é incrível, mas. Imagina bem. você e a Anitta há um mês. Ah, eu acho que é suave, só que eu não ia conseguir acompanhar o ritmo dela, porque ela Sim. é muito pra frente. Tipo assim, fui na casa dela uma vez. Eu fiquei quatro dias na casa dela. Nos quatro dias, ela fez três clipes. Nossa! é muito trampo de fazer clipe. Você Sim. fica de manhã até de noite, e aí no outro dia ela já é lá e fazer outro clipe. Sim, aí me conta mais dessa casa, porque eu tava. Uh -huh. Eu tava vendo. Que é sempre uma bagunça aquilo lá, né? Vocês não arrumam a casa, não? Ixi! <laughs> eu falei que tem várias pessoas trabalhando na casa. Não, mas sempre tá uma bagunça, gente. É Ai, roupa mas é que espalhada. É muita, gente. é muita gente, são 20 pessoas. Então, não dá para arrumar um, Ah, eu dois. faço minha parte. O quê? É que geralmente eu tenho o meu quarto com a Vivi, né? Porque eu namoro com ela, então tipo, eles separam. Mas tipo assim, as pessoas… Às vezes com seis pessoas num quarto. Aí é seis moleque de 20 21 anos. É óbvio que vai dar isso. Roupa, cueca, jogada, não sei o que. é isso que dá briga de convivência, inclusive. Ah, é? Uhum. E na hora de comer, como que, que, que é? Hum. Já tem a comida pronta? Já. Já? Já, já. já. já é... E é boa, pelo menos? Muito boa. A Tiango sempre contrata, tipo, pessoas Chango, incríveis. né? É, é, ela é. não é do Brasil, né? De outro país. É do Brasil Ah, mesmo. do Brasil? Uhum. uhum. Por que o nome parece ser de fora? É Tiango. Sei lá. imagino. <laughs> Não é, sei, alguma mas, coisa, né? Mas, mas a, a comida é sempre muito boa, eles sempre contratam pessoas incríveis, assim. E eu, sim. tipo assim, eles tipo, tem o café da manhã, tem o almoço, aí tem o lanche da tarde. Aí você acaba... eles pagam vocês, não, né? É só vai uh -huh. quem quer. É. E você sempre quer. Não, você não recusa, não recusa uma. Eu não fui na última, na verdade. Porque tu já tá mais famoso que todo mundo. Não, sim! É sim, não. É sim, não. É sim, não tá Deus, as eu sabia bonitas. que eu ia. Não, vocês <laughs> poderiam interpretar isso mesmo, não é isso. E. Tipo assim, eu queria ir e aí a minha namorada não quis ir e aí eu falei tá se ela não quer ir não faz sentido eu ficar sozinho ficar um mês longe da minha namorada e aí eu falei ah nem vou tá ligado e aí eu fui só algumas vezes. Ela mesmo. que não quis ir. Os dois. Mais ela óbvio. Um pouquinho mais ela famosa, mas é porque ela tava mundo. fazendo muito trampo na, na tinha muita coisa que ela ia perder se ela fosse entendeu e ela não quis ir. Você já não ia perder nada. Ia ia mas vale a pena né. Vale muito a pena, porque, na verdade, foi assim que eu cresci na internet. Blu. Tipo assim, quando eu tinha. Quando eu comecei, eu tava com. Comecei não, mas quando eu entrei nesse meio, eu tava com 600 mil. Ah, sim. Eu saí da casa com 3 milhões. Então, tipo, eu tava que ganhando. Que isso, gente, eu quero ir pra essa casa agora. É, né? tava ganhando, tipo, 100 mil seguidores por dia. Isso era bizarro pra mim. Tipo, acabou. E vocês fazem o que lá? Eu danço. Tem pessoas que. Ah. É que são vários nichos, né? Tem a galera da dança, tem a galera que maqueia, que é beauty, tem a galera que que é moda tipo é bem ah bonito. é ah uhum. então tem lugar para todo mundo lá tem lugar pra você e com o que, que precisa ter para as pessoas para as pessoas entrarem lá para ir para lá tem que ser da Tiango ah tem que assinar um contrato tem que assinar um contratinho sim é, é contratinho né você vocês não recebem mas já assinam um contrato sim para não receber não não, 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 não. Porque aí você tá me colocando em problemas com a Anitta e em problemas judiciários também. Aí o é um negócio é muito mais tá embaixo. cheio de problema, hoje. É. Você já tá cheio de problema. Meu Deus do céu. É isso, meu Deus do céu. O que que eu vou falar pra você? Porque a casa é maravilhosa, né? Não, é incrível. Então você iria pro BBB, né? Já que você. Não iria? Para de inventar, garoto. Iria sim. Eu, hein? Eu não sei. Se eu iria. Já pensei. Sabe que já me chamaram pra fazenda? Mentira. Ano passado. Sério? Chamaram para fazer Ano pra fazenda. passado quem foi no ano passado da fazenda? Quem ganhou a fazenda no passado? Deixa eu lembrar aqui. Foi a Deolane? A Deolane ganhou isso. A Deolane ganhou a fazenda no passado. Ah não, a Deolane, ela saiu da fazenda. Lembra não? Que a irmã dela foi lá tirar ela da fazenda. É que eu não acompanhei muito. Quem ganhou foi a, a Bárbara. Eu assisto mais o BBB mesmo. Sim, sim. Mas, ah, mas você não iria pra Fazenda? Não, né? Não fui, não fui. Por quê? Eu, porque eu não sou de brigar. E eu acho que a Fazenda briga muito, né? Tipo, eu não ia, não ia me encaixar, eu ia ficar lá todo uhum. mundo brigando, eu ia ficar hum? sim, parado, quieto. Sim. E aí não, eu não entretei o público. Eu acho que o BBB, se você não briga, você ainda tem uma chance. Porque tem várias plantas que vão até o final toda vez. Eu ia ser mais plantinha, assim, ia ser mais da galera. Hum, não é melhor não ir pra nenhuma, tá? É melhor não, né? melhor você não ir pra lugar nenhum, não. Nenhum. Você iria pra algum reality? Fiquei curioso, só pra saber. É que eu, hoje no patamar que eu tô, se eu fosse igual a você, eu iria. Mas hoje no patamar que eu tô eu não iria. Então você tá falando que fora, todas né? as pessoas que vão em algum reality, elas não estão no patamar da hora. Então você tá falando que a Deolane não tá no patamar da hora, porque a Deolane foi pra fazenda, né? A gente tava falando sobre ela. Tô. <laughs> ah, falei Mano, mesmo Mano, não é da hora arrumar um com essa menina Não faz isso, não faz isso. Eu, eu a partir de agora, tá ligado? Ai, ai. Um, vamos ver aqui Vamos para perguntinha dos fãs Nossa, estamos falando tanto Vamos para as, para as perguntinhas dos fãs, gente Óbvio. Cadê os fãs Que mandaram perguntas Foca no sorriso do Juliano aqui Olha que lindo, gente. <laughs> eu queria muito fazer uma pub pro Colgate, sabia? Sempre sonhei nisso. Imagina que da hora. Você falou que o meu sorriso era bonito. Não, você, você quer falar mais de, de alguém, de algum patrocinador, quer chamar um dos seus para vir para cá? Eu nunca fechei com nenhuma marca que eu falei, eu prometo. Não era pub Pior. de graça. Ainda fosse, né? <laughs> Tô fazendo de, gra... nossa, que idiota, né? Podia ter sido, nossa, né? Você tem que aprender algumas coisas com você. lá, perguntinha dos fãs. Hum... Ah, tá. Agora é a hora do nosso chat tóxico, tá bom? Que são perguntas que os, que os fãs ou não seus vão é, te mandaram aqui, ok? Não tem muito amor envolvido. Ah, geralmente. Eu achei que eram fãs. Não são fãs, né? <laughs> Juliano, antes de virar influenciador digital, você pensava em ter outra profissão? Se sim, qual? Sou seu fã. Beijos, Lucas Santiago. Que fofo. Eu queria ser engenheiro mecatrônico. O que, que é isso? Eu nem sabia direito, mas eu queria ser. Eu não sei porquê, eu acho que eu gostava do nome. Nossa, até quantos anos você queria ser isso? Tipo, 16. Nossa, foi ontem. É. Há Caramba. três anos atrás. E não, nem e sabe eu virei o que é. TikToker, você acredita? Você é, é dançarino, acho que você precisa empoderar sim. mais esse lado seu. Não, com certeza, com certeza. Você, você é dançarino, isso aí não, as sou. pessoas conseguem sou. ver. Sou. Não, de verdade mesmo. Não, é sério. Não, mas eu acredito. <risos> é. <risos> é sério mesmo. Mas você, você, tipo, consegue perceber, tipo assim, você não me conhece, aí você vê meu primeiro vídeo. Você consegue saber que eu Que um você salino? dança assim. Ah, isso é legal. Fiquei feliz agora. É importante você às vezes se colocar mais nesse lugar, sabe? Você acabou com a estima hoje, agora do nada você me deixou muito pra Eu cima. sou uma montanha russa, eu te falei. <laughs> eu te falei que eu era uma montanha russa. É. Ai, Maria Silva. Ju, como é ser amigo de artistas tipo Anitta, Pedro Sampaio e outras celebridades que antes você acompanhava antes da fama? Isso é muito esquisito pra cabeça. Pra cabeça mesmo. Porque eu acho que a minha cabeça não entendeu isso ainda. Tipo assim que eu muita gente fala você não sabe onde você tá hoje porque eu tipo assim conheci muito tipo assim eu vi a vida na internet né eu, a vida inteira cresci com o YouTube o tipo na minha adolescência foi tipo assistir YouTube eu ficava o tempo inteiro no YouTube então teve vários ídolos e pessoas que eu acabei ficando muito fã que eu achei que eu nunca ia conhecer porque em Chapecó não tem muitos shows de artistas não tem muita conexão é, tem quantas assim quantas pessoas lá em Chapecó 200 mil é bastante ah, é pouco é, é pequenininho, pouco? é uma cidade pequena não é grande e não tem muito... Tipo, na agora tá tendo, mas não tinha, por exemplo, show de, de artistas que eu gostava, Graças então... a você, hoje tá tendo show em Chapecó. Eu fiquei muito com medo do, do que eu ia falar agora, mas... Não, não não tá, não é por causa de mim, mas... Mas, tipo assim... Agora você me pegou muito, E você continua olhando pra mim desse jeito, mas tudo bem. E aí, é... Até... Ah, tá. Ele tava falando. O... Eu tava falando o quanto que é chocante pra mim isso, porque eu via. Por exemplo, eu, eu, eu tava vendo você, né? Não na época, mas tipo assim. Ah, na época tu não via. Não, tipo, é, é, uma, é um exemplo só. Tipo, por exemplo, via muito você na internet. Aí eu chego aqui e vejo você pessoalmente e vejo que você é legal mesmo, e vejo que você é Obrigada. aquilo que eu tô vendo. Era um exemplo. Ah, tá. <laughs> <laughs> ah, <Anda>. Tá bom. <laughs> E vai começar o que você via, então. Meu. Não, eu te conheci, tipo assim. Semana passada. Ontem, brincadeira, <laughs> então me chamaram pra gente. <risos> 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 Não, brincadeira, eu te conheci. Eu conhecia? assisti vários já. Qual? Assistiu Assisti o da Urias, assisti o do Pablo Vitar, assisti o do João Guilherme, assisti. Do Pablo, tá? Não, da Pablo Vitar. Assisti. <laughs> assisti... Patrícia Patrícia Ribeiro? Sim. É, Ramos. Patrícia Ramos. Gostei de todos. Muito incrível. E antes disso, antes de de frente, não, não assistia nada? Não sabia eu, quem eu eu era. Eu te vi em alguns podcasts. Vários cortes no TikTok apareciam para mim. Sim, sim, que eu sou bem famosa no TikTok. Sim, sim, com certeza. E antes de podcast, assim, você viu o quê? Na verdade, eu comecei vendo nos podcasts. Ah, é melhor mesmo, sabe? Porque. Por quê? Enfim, o que, que você fazia não? antes? Eu vou procurar depois em não casa vai mesmo assim. Não, não nada. Tá. tá bom, desculpa. São coisas da minha carreira que a gente deixa pra trás. Eu esqueci tipo, de responder ele. Desculpa, acabei de, de lembrar. Mas foi muito chocante pra mim, foi muito chocante. Sim. Tipo assim, é, é, até agora não faz sentido isso. Porque eu conheci todas as pessoas que eu era fã, todas. Tipo assim, o Cossielo, eu era muito fã dele. Ele foi na minha casa. E quando ele tava na minha casa, eu fiquei tipo assim, parece sonho, às vezes. A de Chapecó? Não. Ah, <laughs> óbvio daqui. que não é ele. não ia pra Chapecó, né? Me Você achou mesmo que o Cossielo fosse pra Chapecó? Não. não nunca, nunca, nunca. Não. Calma, mas tipo, a Anitta já foi pra Chapecó? Na sua casa? Não. Ah, óbvio. Não, óbvio que não. <laughs> é, Ai, não. Um, é, João Pedro Frazão. Juliano, você postou recentemente que estava fazendo aulas de dança com o coreógrafo de Justin Bieber. Como foi? Mentira! Foi ontem isso. Ah, eu vi! Não viu, não. Você não. Eu vi sim, viu, você postou só... nos stories, óbvio que eu vi. Viu mesmo? Lógico. Você me acompanha? Né? Não, é porque você revi. É Hoje, né? Aí você foi ver. <laughs> Aí ah, eu fui você ver. Foi estudar. Antes Mas se você recusar, né, sei lá. Eu não sabia que ele tava no Brasil. Hum. Eu entrei no meu Instagram, passei os stories do nada. Ele tava aqui. E eu sou muito fã desse cara. O nome dele é Johnny Blaze. Ele é tipo o coreógrafo do Justin Bieber, literalmente. Tipo assim. Ainda é, um... é o coreógrafo do Justin Bieber? Ele é o mais novo coreógrafo, porque sempre foi o Nick Demoura, que era outro cara por uh -huh, anos. Sim. Aham. E, a... né? uh -huh. <laughs> e agora, é... agora é outra pessoa. Sim. Sim, claro. Eu amo como você parece estar interessado em tudo que eu tô falando. mas eu tô. Por que eu não estaria? Te chamei pra cá pra quê? Não, não, não. Eu sei que você tava. Tá, tipo assim, até... até quando eu tô falando de algo que você não sabe. Quem disse você que eu é não sei? Bom. Você, hein? Quem disse que eu não sei? Ficar pressupondo que eu não sei as coisas. Quem falou pra você que eu não sei? Quem é o Nick Demoura? O ex-coreógrafo do Justin Bieber, que inclusive deu uma briga entre esses dois aí. Vou nem comentar. É? Hum. É que você tá no meio dessa galera, né? Verdade. E aí, você foi lá, né? Teve aula com ele, falou com ele? Falei com ele. Ele veio pro ele. Brasil? Ele veio anteontem e deu duas aulas. Ele foi. veio pra dar aula? Uhum, veio, aí tu pagou a aula ele dele? Ele foi embora já. Não, não, não paguei. Tu hum. não paga nada, né? Tu fez permuta. É mesmo? Uhum. Ah, eu só acho super legal. <laughs> eu amo isso, acho isso incrível. Eu não julgo quem faz permuta, não, tá? Eu, é? não. eu não. Eu não julgo, não. não. Porque eu também faço. Ah, tá. Você acha que eu morei fora como? Foi de permuta que você uhum, morou fora? Uhum. Dá pra morar fora de permuta? É claro, mas aí você tem que ser uma blogueira tem que, que ta... influencia, tem que estar num outro patamar, tem que ter engajamento, tem que ter fãs lá fora, porque não adianta nada você só ir ah, com os fãs do Brasil. Tem... Você tem fãs lá fora é, também. É, né? Você não falou que muita gente lá em Portugal me assiste? Na verdade, eu tava querendo falar que me assiste. que eu, ah, é? eu falei errado na hora. Uhum. Acabei de... Não, é certo, você falou. Assim, você sabia que tem muitos fãs lá de Portugal meu, que te assistem? É que eu tava nervoso. Acho que Eu dei as palavras erradas. Não, mas é porque é muito legal. Tipo, o tipo, meu público é 20% do, de Portugal. É muita gente. Mas existe. você falou que me, que me assistia. Por isso que eu acreditei. Ah, tá. Por isso que eu não zombei. Ah, Entendeu? Senão você zombar. Ai que saco, vamos lá. Mas eu acho que deve ter pessoas que te assistem em Portugal e por pelo mundo, tem, né? Tem, mas tem mesmo. Tem, eu com show certeza lá. tem. Eu tenho, tá. tipo, tenho certeza. 3% dos, dos milhões que a gente tem aqui no de frente são de Portugal. Isso é muito chato, é porque eles entendem tudo que a gente tá falando, né? É, eles consomem muito lá em Portugal. Eu fiz dois shows lá em Portugal. De stand-up? Não, desculpa, isso não foi na maldade, velho. Eu juro que não foi. Por que eu é iria humor? fazer show de stand-up? Ah, não, você. Ah, não, chapei. Chapei, chapei. Chapou cha... super, nossa. Desculpa, desculpa. Não foi, muito, na... Não foi na intenção de te magoar, te deixar chateado e pá. Tipo, não tô falando que você é uma palhaça. Eu tô palhaça. super ofendido. Não, mas mesmo. não foi isso que eu quis dizer. Eu quis dizer não, que você é engraçada. Não, não. Você é muito engraçada. Você não acha é, que... tá achando o quê? Que eu sou humorista? Não é? Não. Mas você é Você muito... diz que dança. Mas eu danço. Quem disse? Hoje eu sou a maior entrevistadora do, do país. E você é Você é a nova Josué. Hoje. Caraca. O <laughs> que, que isso foi engraçado? Ele não era um dos maiores apresentadores que país, país teve. Foi isso que eu quis dizer, que você é incrível. Eu vou pra próxima, deixa eu ir pra próxima. <laughs> Vamos lá. Volta, volta, volta. É, Juliano, hum. já pensou em virar youtuber, além da produção de conteúdos somente no TikTok e no Instagram? Eu já fiz uns vídeos para o YouTube, mas eu acho que o YouTube tá meio que falindo. <laughs> né? Ah, é? Você acha que tá falindo? Não tá? As pessoas hoje acho que o, a, o, a internet hoje é vídeo rápido, né? E no YouTube é vídeo longo. E eu não tô acostumado a fazer vídeo longo. Acho que. Eu gostaria de fazer, porque, era, porque eu assistia muito. Mas... É coisa de velho, né? Fazer vídeo longo. <laughs> Se a pessoa postar um vídeo de 30 minutos no Instagram, ela tem mais de 60 anos, 50 anos. Você não assiste vídeo longo? Não. Eu sou ansioso, sou uma pessoa que. Você não disse que viu o programa da Orias? Eu vi tudo. Que viu o programa do uma Pablo? Uma hora e meia de programa da Pablo. Isso é errado. vídeo o quê? É vídeo Hã? curto? É, não, não, mas... a ah, verdade, verdade. Para de ser mentiroso, para meu... de mentir pra mim. Ai, eu meu sempre Deus, sei quando as pessoas mentem, não não, não, ó, eu quis dizer que eu acho que o, o jeito de criar conteúdos hoje no YouTube, que era antigamente que dava certo no YouTube, tá falindo. E hoje a, o, je, o bagulho é ser rápido. Esse entendeu? programa é um sucesso aonde, Juliano? No YouTube, Então sim. pronto. Sim. Isso, isso aqui tem quanto tempo de duração? Muito tempo, uma hora e pouco, né? Então pronto, vai estudar mais. Sai do Pinterest, Tá e vai estudar. Tá bom. Mas o Pinterest é bem legal também. Dá para estudar no Pinterest. Não sei qual que é o seu problema com o Pinterest. Hum... <coughs> Juliano Floyd. Ju Flois. Ana Sofia Ju Flois. Você pretende entrar para o balé de algum cantor ou cantora? Se você recebesse um convite, com quem trabalharia? Se fosse, você só pode escolher uma pessoa. Uma. Ela tá. disse aqui, a a ah, Rafaela que disse. É. Eu sou muito indeciso, né? Porque se você ler o meu mapa astral, que nem você falou, gêmeos é muito indeciso. Eu tenho quatro dentro de mim, porque eu sou gêmeos com gêmeos. Então, eu vou escolher... Ah, eu acho que o vejo porque já tá acontecendo. Tem que ser outro? Outra pessoa, né? outra Pode ser de fora do país? Você que decide, <laughs> você escolhe. Eu queria muito dançar com o Justin Bieber. É o sonho da minha vida. Mas eu sei que isso é bem difícil de isso acontecer, bem mesmo, assim. Porque os dançarinos do Justin Bieber são, tipo assim... Outro patamar de dança, sabe? Mas o meu sonho, se fosse falar, tipo, qual, tipo do mundo inteiro, que dançaria, você dançaria? Que é por isso você que a Anitta te beliscou, sabia? Por quê? Porque, pô, a menina te levou pro, pro Rock in Rio Lisboa. Tu não falou o nome dela. Mas é porque Pedro eu... Pedro Sampaio. Eu com achei que eram pessoas que eu já Sampaio. não tinha não dançado. Não eu já dancei com o Pedro Sampaio com a Anitta. Entendeu? Mas é pra fazer parte do balé. Ah, do balé. Nossa, super bem parte. Sente. Não, pra mim, o melhor balé do Brasil é... O da Anitta e o da Marina Senna. Não, não, o melhor. Qual que você faria parte? Qual que é o seu sonho de fazer parte? Não, tipo, sou, eu sou, tipo, muito fã dos bailarinos da Anitta e dos Marina Mas da você da seria do Justin Bieber, ponto. Também? Embora seja fã do Justin Bieber. Ah, A quem me chamar e me pagar bem, eu vou estar tá indo, né? É o do Justin Bieber, já tá na cara já, tá você já falou já. E é isso também, não tem que se envergonhar, não. Eu, hein? Você é fã do Justin, <laughs> ponto, e acabou. Você é fã, ainda fã do Justin? Eu já fui mais, mas eu sou, uhum. com certeza. Deixa eu ver aqui a próxima. Ju Anderson Bright. Ju, conta uma fofoca ou curiosidade de suas viagens com os seus amigos famosos. Tirando essa briga, né? Que a gente falou no início do programa. Quem não viu, assiste depois. Uma curiosidade. Não, eles pagam para você ir? Não. A Anitta não paga não para você ir nas viagens? Não. Pô, ela não paga nada? Como assim? Você tá achando que eu preciso de ajuda? Não, eu pensei que ela... Pô, Anitta, ela convida, paga, não pagou nada. Não. Nada, nada, nada? Mas por que ela pagaria? É muito caro para ela pagar de todo mundo. Ela vai pagar de todas as pessoas que ela chama e ela vai falir não sim eu concordo também acho imagina você ir para Croácia você chama seus amigos você pagaria tudo para eles você paga e onde isso? vocês ficam quando viaja com ela não fica na mesma casa que ela fica na mesma casa geralmente é Airbnb assim Mas ou menos Ah, de vida sim racha ela racha sim mas é um valor bem alto tipo eu entendo ela então, racha todo mundo tá na casa porque ela tem que pagar para todo mundo não faz sentido é eu também acho eu concordo com você é senão só porque tenho... ela é muito rica ela tem que pagar para todo mundo Uhum. Coisagem eu tenho uma, ricos, né? uma curiosidade, não sei se isso é tão interessante, foi uma coisa que veio na minha cabeça. Dela, né? Dessas viagens. Ela sempre, ela sempre quando a gente viaja, ela que, quando a gente vai comer em qualquer restaurante, geralmente a, as viagens são muito gastronômicas. Hum. O que é muito chocante para mim, porque eu tô acostumado a comer arroz, feijão, batata palha, strogonoff coisas brasileiras. Sim, Aí sim. Você vai lá e come os negócios de. Flagra, flagra, não? Como é que fala? Fuagra. Trufa, trufa, coisa. É tudo trufado lá. Sim, enfim sim. É. Ela pede toda a comida de todo mundo na mesa, toda vez. Porque ela é muito boa nisso. Ela sempre amassa, sempre, toda vez. Ela sempre pede as melhores comidas do restaurante. Tipo, e ela não paga. Ela a paga comida. a parte dela? A comida ela não paga. A parte dela? Caraca, nossa, ela é assim, né? Eu jurava que ela pagasse. Você tá me um e aí ela, né? tipo, não, mas aí ela escolhe o que você vai comer. Não, mas, mas a gente dá cá, essa liberdade rola, pra ela. Mas rola um medinho, será que ela vai escolher algo caro? Dá aquele frio na barriga, não dá? Dá. E já aconteceu? Já! E já. aí você, tipo, engole e paga do mesmo jeito. Ixi, né? Quando eu tô lá, eu. Finge que. Aqui, ó. <risos> cartãozinho. <risos> depois dói bastante. Dói muito depois, mas eu faço, não. E hora, nunca né? aconteceu de. de não passar o cartão, não. Não, nossa, isso é muito chato, né? Isso já aconteceu? Não. <laughs> Eu também não sei o que, que é isso. Você não sabe? Nunca, nunca recusaram seu cartão? Não, não. Lá fora, não. Seu, já, lá fora já recusaram? Já. Nossa! Uma vez eu, eu fui e eu esqueci de avisar que eu tava indo. Porque tem que avisar pro banco, né? Uhum. Aí não passou nada. Eu fiquei sem cartão, na Nossa, viagem. eu levo mais de três cartões. Ah, pra isso vários. já não acontecer. Tenho. Você não tem, não? Só tem um? Tenho dois. Não, viagem internacional pra mim é normal. É? é? É porque eu tenho essa preparação mesmo. Porque não é a primeira vez. E como eu também já morei fora, né? Então... É diferente. É Andresa Soares. Juliano, conta uma novidade em sua carreira para seus fãs. Podemos esperar novos projetos para 2024? Uma marca de roupa e um estúdio de dança em São Paulo. E quem sabe no futuro eu não possa estender esse estúdio de dança para Rio de Janeiro, para outros lugares do Brasil. Nossa, isso é muito gente, legal. Gente, não tem nem investidor para São Paulo. <laughs> Nossa, agora você acabou, com Gente. Você podia me ajudar, né? Que você tem vários cartões e você poderia investir, né? Com esses cartões em mim. Você acredita no meu trabalho? Tô brincando, tô brincando, gente. Tá eu, eu aqui profetizo vai que dar vai certo. dar super vai certo dar na sua certo, vida, tenho sim. Tenho certeza. Não, também tenho certeza. Eu, não, isso eu tenho certeza que vai dar muito certo <laughs> mesmo. Tá. Tá. É. Cris. Ah, tá. Não, Cris. É te... <laughs> eu gosto de interpretar os fãs. <laughs> Cris mandou, vamos lá. <laughs> Juliano, uhum. fala sobre a tour do visto. Já conseguiu tirar? Não. E tá bem longe, pelo visto. E eu vou conseguir, um dia tem que dar, mas eu não sei o que, que os caras têm comigo. Qual foi o teu problema lá, hein? Você não declarou um imposto de renda? Eu não sei qual é o problema desses caras comigo, de verdade. Tipo, Você assim, coloca não. teu Instagram? Coloco. Ah, então é isso. Ah, <laughs> É, né? Pode dar Tu uma... colocou o TikTok, eu coloquei todas as minhas redes sociais Porque assim, gente, eu sei que a maioria que tá em casa Nunca, né, pegou pra tirar um visto Óbvio, né, mas A gente que aqui tira visto <risos> Né <risos> A gente que tira visto Tem que colocar, hoje em dia pelo menos Tem que colocar os arrobas no Instagram, sabia? Em Instagram, todas as redes sociais você tem que colocar o arroba É, tem mesmo, né? Tem Só que eu acho que eles não entram no meu Eu tô achando que eles não entram Nossa, né? a moça entrou na minha frente No meu ela entrou na sua frente, uh -huh. isso ajuda muito, você sabe, né? A Clara, sabe a Clara do TikTok que dança? Sim, sim, ela, sim. Quando ela foi, ela falou para mim que ela só falou que era influenciadora e essa foi a pergunta dela: O que você faz? Eu sou influenciadora, ela passou. De primeira. Calma, eu acho que ela. Não vou também sair falando assim, um negócio que eu não sei. Eu acho que ela entrou. Porque eu senti, teve uma sensação que ela fez assim, ó. Então assim? eu acho. Assim, ó. Ela? Tipo, né, um sorriso, sabe? De canto. Como assim? Ah, ela deu um sorriso às vezes, tipo, um, mas foi um sorriso tão leve, muito leve. E aí ela conseguiu. E ela nem é do brasileira, tá? Qual é brasileira, não? Que eu acho que não pode brasileiro, brasileira, né? Trabalhar lá. Era a Maria Clara, do TikTok. Maria Clara, Maria. Ué, tem uma Maria Clara a que Clara. trabalha no. Ela é uma das maiores da dança. A Clara, a Clarinha. Não, a Clara. A Clara trabalha lá? Não, não, a Clara é do TikTok. ela conseguiu. E trabalha um lá também? Trabalha onde? Ué, você tá falando que a, essa Clara, ela, ela trabalha no consulado? O não, não, não. Ela foi fazer o visto mesmo. E ela passou de primeira falando que era influenciadora. Isso foi a única ah, coisa ela que ela falou? precisava. Falou. E, tipo, ela falou só isso e ela passou. Nossa. E eles nunca me perguntaram o que eu faço. Você garota mente, né? Não. Isso eu tenho certeza. Não, não mente. Eu vou ver esse Instagram dela. Qual é o, que é o Instagram dela? Maria… Não, é Clara ClaraGNDS. Nossa, eu vou ver esse Instagram dela. Porque ela tá na cara que ela mente. Realmente? Ahm... Mas essa história do visto é muito chata. Tipo assim… Porque eu não entendo, eu não sei... Você o cara. já tentou quantas vezes? Eu já tentei três. Que isso, eles não vão deixar você ir, não? Três vezes? Eu não sei o que eu vou fazer agora, exatamente. Não vão te... deixar você ir? Tô tentando fazer meu passaporte alemão. Eu tenho descendência alemã. Ah, você tem descendência alemã? Aham. Uh -huh. Ah, que legal. Esse Floss... É... Sim, sim, imaginei. Acham que é artístico o meu sobrenome, mas é meu sobrenome. Eu achei mesmo. que fosse artístico, na é? verdade, é. É? Achei. Que chave. Achei, que aí... chave mesmo. <laughs> uh, Eric Lucas... Pergunta para ele se ele sabe sambar. Se não, um desafio lançado. Aprende a sambar e fazer um TikTok sambando. Você sabe sambar? Não. Eu queria muito saber dançar. Eu fico muito Queria nada, garoto. Se quisesse já sabia, já em, em dois minutos você não, já aprendia não, já. Não, não, eu realmente eu, hein? Eu, eu, eu nunca fui uma pessoa que escutou muito pagode na minha infância, então eu não tu Não gosta mais de trap, rap, Mas o quê que eu posso gostar? Freestyle. <laughs> Chave. Bala. Que que... Ixi, vão interpretar. Ah, Descoitado isso aí, não não. eu acho que. Não. Né? Não, né? Você não sabe, então. Não. Beatriz Tavares pra terminar, gente. Vamos terminar com o chão perguntinha aqui. Eu vou aprender e eu vou fazer um TikTok dançando samba, só porque essa pessoa pediu. Ó, oh, acho que vai ser legal. Como é que era o nome? É Eric Lucas. Eric, eu vou aprender. Eu prometo que eu vou aprender, vou fazer um TikTok sambano. No carnaval, na Sapucaí, um dia. E para terminar, Beatriz Tavares, Ju, é verdade que você só quis ir pros Estados Unidos para cursar dança na USP? E é isso, tipo. Eu respondo? <laughs> eu não entendi a pergunta. Não, não tenho... perguntaram se você. Não, mas o meu sonho da minha vida é fazer aula no tipo esse é um dos meus maiores sonhos, tipo assim, porque em um ano e meio eu realizei tipo assim hum. sonhos que eu achava que eu ia realizar com 30 anos eu realizei em um ano e meio. Tá ligado? Tipo, com 19, tipo, dar um carro pro meu pai. Eu hum. achava que eu ia conseguir com 30, eu consegui com 18, tá ligado? Então, tipo, esse é um dos sonhos que falta, sabe? A, Sim. A chave, sem ser os novos que eu criei depois de ter realizado os que eu já tinha. Sim. Deu pra entender o que eu falei? Desculpa, não prestar atenção em nada. Desculpa. Nossa, eu viajei muito. É que eu tenho TDAH, eu. eu ah, quero. eu sabia. Nossa, é sério, eu sabia que você é, tinha eu TDAH. Eu tenho muito TDAH. Eu muito. sabia. Mas quem não presta atenção foi eu, nem foi você. Então eu que tenho TDAH <laughs> e você não presta atenção. Sim, Engraçado, mas eu sabia né? que e você. Você tem TDAH também? Não, não tenho, não. mas eu tenho muito um contato. De... Meu namorado ele tem TDAH. Eu tenho contato com pessoas que. Vêm muitas pessoas com TDAH aqui nos de frente. Sério? Sério, muitas pessoas com ah, É TDAH. que hoje em dia quase todo mundo tem TDAH, né? É o que falam. Você acha que quase todo mundo tem TDAH? Eu, eu não acho. tenho. Não, você é diferente especial. A gente já conversou sobre isso. Você oh. é especial. Muito <laughs> especial. Sim, a nova Jo, né? Vamos lá, então, <laughs> gente, agora a gente já tá quase terminando o nosso de frente. E a gente vai pro nosso bate-bola jogo rápido, tá? Que eu vou falar uma palavra para você e você vai dizer a primeira coisa que passa pela sua cabeça. Uhum. Vamos lá? Hum. Não tem mais água, eu bebi vento agora, desculpa. Tá terminando já. Que não, não, que... tudo bem, eu tá. não tô reclamando. Tá. Tá eu vi terminando. que o João reclamou ali, ficou feio Te pra ele. Te comparam muito com ele, né, inclusive. Mano, eu tava no restaurante semana passada, o, o garçom tinha certeza que eu era o João Guilherme. Ele, você é o filho do homem, né? Tipo, <laughs> <laughs> ele chegou assim, eu tava comendo sozinho. Eu nunca como sozinho, nesse <laughs> dia eu resolvi sozinho. Eu fui comer, ele chegou quando eu olhei assim, você é o filho do homem, né? Tira uma foto aqui. Aí eu falei, não, cara, não sou. Eu juro por Deus que durante os 50 minutos que eu fiquei no restaurante, ele ficou falando que eu era o filho do homem. Ele tinha certeza. E eu, ó, oh, o meu nome é Juliano Floss. Eu trabalho com a internet, oh, eu Eita. sou o Juliano Floss. Eu não sou o filho do homem. Porque brigou com o cara? Não, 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 não. E não. aí ele tirou uma foto comigo e falou, eu tenho certeza que você é ele. Ele ainda acha que eu, que eu era o João Guilherme, mas tudo bem. Eu não sei porquê. <laughs> mas José a gente, tirou a foto, né? A gente não é parecido, né? A gente é zero parecido. Zero. Eu não vejo nada de igual. Eu não sei quando você tá falando sério, quando você tá usando, mas acho que não parece, né? Eu também acho que não. Também te comparo muito com o Troy Silva, né? Si si eh, Silvan. Silvan? Do High School Music? <laughs> não. É esse? Não, não, não é High School ou não. Não, não era Troy? Mas era não era é... Troy, mas é É, porque um nunca cantor. me compararam com ele. Ele é um cantor, Silvan. Sério? É. Eu nunca vi falar em disso. Ah, tu nunca preparar... ouviu falar desse cara? Não e nem do, da, do Fly mas eu vou procurar depois é que eu o sou Fly novo. você tem que procurar não o vou. Try não mas o Fly sim é sério você vai aprender a dançar com ele é sério pior que eu não tô brincando não tá, tá eu vou tu procurar. vai ajudar você tem que saber você vai estudar sobre a carreira do Fly tem do Fly no Pinterest tem. ah deve ter muita coisa tem do coisas Fly dele, né? do Fly caraca do Fly não do, do Fly tá põe é Fly F, -Y, F L Y Chu Xuxa só para baixinhos, que eu era SPB. Tchutchucão? Põe só SPB, Fly. Mas por que Tchutchucão? Porque eu acho que é uma das coreografias mais icônicas que ele fez. Ah, tá. Entendeu? Não, de ela, verdade. Depois... Eu você acho sabe que... reproduzir, tipo é... assim? só Nossa, mim me mais chama, mais se você for reproduzir Tchutchucão, me chama, Você por faz Tchutchucão comigo? Faço, com certeza, Tchutchucão. Então é a gente vai fazer esse vídeo. É Tchutchucão, tô falando sério. É sério? É sério, tá é, maior, é a maior do Fly, vamos lá. Tá bom. É, pro nosso bate-bola jogo rápido. Um talento... Dançar. Um talento secreto? Hum, não sei se eu tenho talento secreto. Eu sei fazer beatbox. Mentira, faz aí pra gente ouvir. Tô zoando, não sei fazer. Eu Ai só... que mentiroso, gente. <laughs> eu <pra> é. <laughs> mentiroso. Não, não, não sei, eu não, tenho, eu não sei. Eu devo ter algum talento secreto, mas agora não vai vir na minha cabeça rápido assim, não vou conseguir. Uma música. Uma música? Hum. Burguesinha do seu Jorge. Por quê? Porque eu tava vindo. Não me julga, por favor. Você não falou uma música da Vivi, não falou uma música da Anitta. Nossa, vai mas, apanhar muito. Mas é porque eu, eu tava brisando no carro. E se essa música fosse, hum. tipo, o seu nome ao invés de burguesinha? Ia ficar mó chave a música, tipo, blogueirinha, blogueirinha, bloguirinha, blogueirinha, blogueirinha. blogueirinha <laughs> Sai no filho da cara. hein? <laughs> Você ouve o seu Jorge? Ah, eu escuto de tudo um pouco, de verdade. Tu pegou o Uber, né? Pra vir pra cá? É. Peguei. Ah, é? Tu não tem carro? Eu quero ter, mas é que eu não tenho CNH ainda. Sou ah, sim. Novo, né? 19. E ah, eu não tive é. tempo de fazer CNH. Sim. E eu não tenho tempo de fazer CNH. Eu não sei como é que eu vou fazer, porque eu quero muito dirigir. Eu amo sim, dirigir. Sim, sim, sim. Ah, tu ama dirigir? Tu já dirige? Na, nos jogos de videogame. <laughs> no Need for Speed. Sim, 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 claro. GTA, é legal dirigir. É, uma inspiração... Uma inspiração? Você. Isso é incrível. É sério, Obrigada. você é incrível mesmo. Mas é uma inspiração da dança, você quer? Ou qualquer inspiração? Não, você já falou. Tá, pode ser você. Tá, pode você já você. falou. É que é bem inalcançável, né, isso aqui. É bem, vai ser bem difícil. Tá falando que as pessoas não podem chegar onde você chegou? Você chegou onde o Jô Soares chegou, ele nunca falou isso pras pessoas... O quê? Você não falou que você queria ser uma das maiores apresentadoras do Brasil? Você é. Não que você eu já queria. sou. É, você é. Ele não era. Tá bom, tá bom, cara. Você é insistente, eu não quero falar de mim. Vamos falar de você. Um lugar. Um lugar? Uh... Pinhalzinho. Um lugar que você não foi porque não tem visto? Los Angeles, Nova York, Disney, Orlando. Mas um dia eu vou ir e eu vou te mandar uma foto lá. E você vai ter inveja de mim. É, eu acho difícil porque três vezes que foi negado já, né? É bem complicado mesmo. Primeiro você fala que as pessoas não podem chegar onde você chegou, depois você fala que as pessoas não podem ter visto. Tipo... É porque uma como eu é a cada 20 anos. É? Uma é. e um bem. Nasce a cada 20 anos. É, mas o que, que tem na, na sua mãe para você nascer tão incrível? É igual o eclipse lunar. <laughs> Chave, chave. São eventos raros da natureza. Um, um palco. Um palco. O Rock in Lisboa. <laughs> Caraca. Foi mais doido que eu já fui. Não, é porque eu te pressionei. É. <laughs> Você já sabe, né? É, um passinho do TikTok. Um passinho? Você quer que eu faça agora? tipo, é que é um, né? Não é o que eu mais gosto. Eu já fico pensando qual que é o Pode mais Pode ser o que você mais gosta, se você quiser. Ou o mais hum. fácil. O mais fácil para mim é esse aqui. Do TikTok, né? Passinho do TikTok, que é. eu acho isso muito fácil. Tanto é que, que então. você conseguiu fazer. <laughs> Caralho. Assim? Não, não um Acho mais que pra essa não foi é melhor. Isso. Nossa, mas para mim eu tenho que fazer assim com a cabeça. Não, mas é reto, faz reto assim, ó. Caralho. É um passinho de clichê, né? Que todo mundo conhece. É, sim. Quer fazer mais alguns? Super clichê. Não. Achei fácil. Tá. Uh, e Juliano por Juliano? Essa pergunta significa, tipo, o que, que eu sou? Quem eu sou? Juliano por Juliano? Eu sou indeciso. E. fofo. E eu espero que as pessoas. Gostem disso. É isso! Ai, querido, uh! muito obrigada por ter vindo. Foi um prazer conversar com você, Sim. viu, gente? Obrigado, de verdade. E quem não assistiu é, o programa vai poder assistir depois, quando acabar. Vai estar disponível no meu canal e também na programação da Dia TV. Gostou de ter vindo? Sim, vai estar no Pinterest também para assistir? Nossa, no Pinterest eu o mais tem. Por que você vai fazer só no YouTube se você pode. Ah, tá acabando, né? Desculpa. Vai. Vamos não, mas pode perguntar por que eu não faria é. nas outras redes? É. Por que só no YouTube? Porque eu tenho muitos fãs e eles fazem para mim nas outras redes. Eu só faço pro YouTube. É, né? Porque quem tem fã tem, tem tudo. tudo. Ah! É isso, gente. Um beijo até semana que vem. Tchau! tê pão